Oi, gente, boa tarde. Boa tarde, gente. Eu sei, não tem áudio porque eu ainda não tinha ligado o áudio. Boa tarde, vocês estão me ouvindo agora? Estão me ouvindo agora? Fala pra mim, por favor. Gente, eu tenho um monte de coisa para falar, mas tipo um monte mesmo. E eu já tô nervosa só de pensar que eu tenho que falar. Mas bom, eu preciso falar, entendeu? Se eu não falar também, eu não vou me sentir bem se eu não falar. Antes de eu falar um salve para vocês, eu vou falar o que eu tenho para falar. Gente, aquele dia da última live eu passei mal. Eu tive uma crise de ansiedade. Por quê? Porque eu já tava passando por algumas coisas na minha vida, particularmente. Aconteceram algumas coisas. Foram desencadeando alguns estados emocionais em mim que me deixou abalada. O God of War é um jogo que eu tava gostando muito de jogar. Sempre quando eu finalizava o God of War, eu me sentia. Sempre quando eu finalizava a live, né? Eu me sentia bem por ter visto que eu consegui passar mais uma fase ali do jogo. Porque ele é um jogo bem complicado mesmo. Todo mundo me falou já que ele é bem complicado. Mas a questão aqui que eu vim falar pra vocês não é só sobre o jogo. Porque eu acho que aquilo ali que aconteceu comigo, a minha ansiedade, a minha crise de ansiedade, não foi só uma crise de ansiedade. Também foi uma crise nervosa. Pelo fato que eu falei pra vocês que eu já não tava muito bem. Emocionalmente eu não tava muito bem. Eu não tava falando pra ninguém, mas eu não tava muito bem. E fazer live para mim se tornou uma terapia porque como eu não trabalho, não tenho contato com outras pessoas, eu só fico em casa. Vocês que fazem bem para mim, entendeu? Vocês fazem bem para mim. Então toda vez que eu abro uma live, vocês vêm aqui, vocês conversam comigo, vocês interagem comigo, vocês podem ter certeza que tá fazendo o meu dia feliz, entendeu? Da mesma forma que eu recebo mensagem de vocês. Ai, meu Deus, tô com vontade de chorar, pera. Toda vez que eu recebo mensagem de vocês, falando que eu fiz o dia de vocês feliz, que vocês se divertem com a minha live, vocês gostam de mim. É uma vitória muito grande, sabe? Porque eu acho que a gente não tem que viver pensando em agradar os outros, entendeu? Mas quando a gente faz isso naturalmente, é muito incrível. É muito gratificante, entendeu? Ai, gente, vou tentar não chorar, meu Deus do céu, tô ficando nervosa de novo. Vocês são muito incríveis, gente. Eu dou risada, parece que eu tô rindo porque eu tô achando engraçado, mas não, eu tô nervosa, tá? Nervosa, igual aconteceu. Eu assisti a minha live do God of War umas 30 vezes para ver aquele final, o momento que eu desabei ali. E eu tava rindo, mas é rindo de nervoso, eu tava muito nervosa. Eu sou assim, eu não sei, é porque eu acho que eu não acredito, sabe, que eu vou estar passando por algum estado emocional ali que vai me deixar abalada, sabe? Gente, vocês são incríveis, velho. Meu Deus, mano. Eu nunca pensei que eu ia estar assim, sabe? Desse jeito, assim. Uma pegada a isso que eu tenho feito aqui com vocês, né? Essas lives são importantes para mim. Na hora do nervoso do jogo ali, eu falei que eu ia acabar com o canal. Mas foi porque eu tava brava, eu tava nervosa com o jogo e pelas situações.
E sim, tinha mensagens aí que estavam me fazendo mal, porque eu já não estava mentalmente bem, eu já estava estressada com o jogo, e tinha comentários que, por mais que seja, ai, não foi na maldade, ai, eu só falei para ajudar, ai, não sei o quê, sabe esse tipo de comentário, mano? Não é legal, principalmente para mim, que estava nervosa. Quando eu tô nervosa, dependendo da brincadeira, não vai me ajudar, vai me estressar mais ainda. Entendeu? Vai me deixar muito mais brava. E então, tinha comentário ali que tava fazendo mal pra mim, entendeu? E aí, a hora que eu pedi pra vocês um minutinho ali, pra eu poder respirar um pouquinho, foi o momento que eu tava segurando pra não chorar, porque, tipo, eu já tava tremendo muito, tava tremendo muito. Eu comecei a perceber que eu estava passando mal, porque começou a apertar aqui assim em mim, e eu sentia uma sensação gelada no meu pescoço, uma vontade de desmaiar, sei lá. E aí o meu corpo inteiro estava tremendo, não conseguia controlar. A minha barriga começou a ficar gelada, eu comecei. Mano, tava parecendo que eu tava infartando, tava morrendo, sei lá. É porque, tipo, me deu uma sensação de desespero muito grande, tipo, eu só senti isso uma vez na minha vida por uma situação muito ruim que aconteceu comigo e, tipo, aí eu tive essa crise de ansiedade. Mas, gente, eu não sei nem o que eu falo mais, mano, porque eu tenho medo de falar muita coisa aqui e eu comecei a chorar de novo, porque eu ainda não tô bem. Porque eu ainda não tô bem, entendeu? E, tipo, essas lives que eu tenho feito com vocês têm me feito muito bem, gente. Você não tem ideia, de verdade. Eu não consigo ficar mais sem fazer live. Eu não consigo mais ficar sem ver vocês aí, entendeu? E. Ai, gente, de Deus. Mano, eu tô tremendo. Ai, caraca. Ai, meu Deus. Cada mensagem de vocês é muito incrível. É sério, gente. Eu vou ler o que vocês estão falando aí, tá? Obrigada a todo mundo, cara. Obrigada a todo mundo mesmo. Todas as mensagens. Todas as mensagens que vocês me mandaram. Todas as mensagens que vocês têm me mandado. E agora também. Boa tarde, Rudolf, Alexandro, Daniel. Detonando, Pirata, Thiago, Pecador, Geração. Oi, Marcos, tudo bem? Brujapa, salve. Luigi, salve. Luigi é o Bruno, né? Obrigada a todo mundo, de verdade. Antônio Cavalcante, Thiago Santos, Minato, Piratinha. Gente, hoje eu vou tentar jogar um pouquinho de GTA aqui para eu poder distrair minha cabeça. E essas lives agora eu vou fazer amanhã e sábado e domingo vai ser só GTA, porque é o único jogo que eu amo de verdade, que eu gosto, eu sei jogar e não vou ficar nervosa, passando raiva. Na verdade, eu vou rir muito porque eu gosto muito de GTA. Deixa eu ver aqui as mensagens de vocês. Dependente do que estiver passando, pode contar conosco. Desabafa mesmo, pois é isso. É muito bom. Obrigada, Thiago. Fica à vontade quando você puder. Obrigada, Brujapa. Estamos aqui em todos os momentos, tanto nos momentos bons e quanto nos momentos difíceis. Obrigada, Marcos. Obrigada, Setonando. É aquilo que te falei, a gente está aqui com você nos momentos tristes e felizes para te ajudar.
Pode me chamar quando se sentir assim pra desabafar. Obrigada, pirata. Mano, eu tô forçando a vista pra ler, velho. Tô sem óculos, meu Deus do céu. Nossa, mano. Nossa senhora, que dor no meu olho que eu tava aqui sem colocar o óculos. Boa tarde, Bruno. Está um pouco melhor? Mano, eu tô me recuperando, eu não tô 100% não. Ô, seu Tonando, o que que você quis dizer? Finalmente só importa pra alguém. KKKKK. Poderia me dizer quem que é esse alguém? Não chora, senão eu choro também. Amiga, fica à vontade quando você quiser falar comigo no Instagram. Tá bom, Brujapa? Tamo junto. Quando o jogo frustra bastante, o melhor é tirar e colocar outro. Quando consigo repor todas as energias, contagiando de forma descontraída. Sim, verdade. Meg, se eu não estiver bem, não precisa ficar fazendo esforço, viu? Tenta descansar porque você vai estar bem depois. Tá bom, Bruno. Obrigada. Maratona de GTA, sim. É isso, bora pro GTA, sim. Bora pro GTA. Obrigada, Fernando Batista. Obrigada. Tô crendo que essa live vai ser só de risada. Você já anima. Sim. É isso aí, gente. Então, agradecendo novamente. Se eu tiver mais coisas para falar, eu vou falando conforme a live vai rolando, tá bom? Mas a única coisa que eu queria pedir para vocês mesmo era desculpa pelo que aconteceu, desculpa por ter deixado vocês preocupados. E obrigada também. Muito obrigada. Viu? Então tamo junto, vamos começar aqui então. Não sei por que, mas acho o sim da Meg tão fofo. Como assim? Vamos lembrar, pessoal, que a Meg sempre se esforça para agradar a gente. Ela tá trazendo o jogo novo. É tanto para ela se divertir quanto para a gente também. É exatamente isso, Marcos. É exatamente isso que eu precisava falar também. Tipo, da mesma forma que eu venho aqui fazer live para vocês, divertir vocês. Eu também me divirto com os seus comentários, então eu preciso, né? Eu sei que vai ter comentário aí de gente sem graça, gente que nem me conhece, vai vir falar merda, gente que nem tá ligado nos meus rolês, vai vir querer encher o saco, gente que já teve treta comigo, vai criar conta fake pra encher o saco, eu sei disso, mas a gente tá aí, né? O ban é pra isso mesmo. Mas no caso, eu me importo com quem se importa comigo. Eu já sei quem que é, entendeu? Eu já sei quem são as pessoas que se importam. Obrigada, Daniel. Obrigada mesmo, viu? Desculpa não ter entrado na call, Daniel, aquele dia, porque eu não tava bem mesmo, tá bom? Salve, Fátima. Tudo bem? Ah, isso, pirata. Você acha que o Setonando quis falar que depois do que ele falou, ele finalmente se sente importante para alguém? Isso que você entendeu? Ah, eu não sei, eu não sei. Eu queria que ele explicasse das próprias palavras dele. Obrigada, Bruno. Meu Deus, obrigada mesmo. Pode deixar, não vou ligar, não. Ah, eu imagino, ô Brujapa. A gente que é menina, a gente ainda tem um pouco de respeito, sabe? Eu, pelo menos, graças a Deus, eu tenho um pouco de respeito aqui no meu chat. Sabe? Graças a Deus. Mas eu acompanho o canal dos meninos aí. Ontem mesmo estava lá no canal do Marcos. Meu Deus, tá insuportável as criançadas enchendo o saco dele. Então, assim, vocês que são meninos, acho que por causa, né? Um quer sempre zoar, quer sempre um ir ali ficar zoando. E dependendo, assim, da vibe da live, a pessoa acaba perdendo a estrebeira, né? Fica bravo mesmo.
Relaxa, não preciso pedir desculpa por entrar na call. Beleza, Daniel. Oi, Maicon, como você tá? Oi, Treza, salve. Eu tô melhor. É, tô melhor. Tô melhorando. Tá? Tô melhorando. Tem pessoas que não valorizam o nosso trabalho. E aí na plataforma. Sim. É verdade, não mesmo. E outra, vamos se tocar, que muitas vezes ela tá trazendo pela primeira vez o jogo. Então. Não venha bancar o pro player dizendo que ela tá demorando ou que tá jogando do jeito que você gosta. Real, né? É bem real isso, é verdade. Mano, é a primeira vez, tipo, em God of War, um jogo bem cheio de complicação, né? Muito cheio de complicação. Então, eu precisava ali do Marcos e do Daniel comigo na call pra me auxiliar. Me falando o que que eu tinha que fazer, porque eu não ia saber fazer sozinha. Tinha coisa ali que eu não saberia fazer sozinha, entendeu? Criançada chata na live do Marcos. Verdade, ontem tava tenso lá, viu? Boa tarde, Iago, tudo bem? Bom. É, exatamente, viu? Eu mesmo, quando iria uns lá, que eu já briguei com muitos. O Trevor loucão. Graças a Deus começou o jogo com o Trevor. Esse Rein é bom? Sim, é bom o Rein. Na verdade, eu tô usando o protótipo, né, do Rein ainda. Não atualizei o Rein pra versão. O que importa é a diversão. Sempre, Treza, sempre. LV, salve. É de um jogo de um jeito, verdade, Daniel. Não vim com palhaçada. Não, e não vim com palhaçadas nos canais das pessoas. Pois é. Infelizmente, existem pessoas tóxicas por toda a internet. Façam o que eu aprendi. Aprendi a seguir a primeira regra da internet, que é nunca, em hipótese alguma, se importe com comentários. Mano, então, velho, eu tava focada nisso e não me importar com comentários. Mas como eu falei, eu não tava emocionalmente bem. Eu já tava passando por umas tretas aí, entendeu? É, pessoal. Algumas tretas de alguns canais estavam me enchendo o saco também, em off, vocês não iam saber, nem poderia ficar falando pra vocês, sabe? Essas coisas foram remoendo dentro de mim, sabe? Porque eu sou uma pessoa que gosta de falar, velho, vocês já perceberam, eu falo pra um caramba. Só que, enquanto eu não tirar uma satisfação com as pessoas, não ir lá conversar, mano, aquilo ali fica me esmagando por dentro, sabe? E aí, eu já não tava muito bem. Salve, Arnedo. Valorize as pessoas que fazem a live. Faz conteúdo pra vos entreter. Toda sorte do mundo. Meg, ô Arnedo, Deus te abençoe, mano. Obrigada mesmo pela palavra. Viu? Sou muito obrigada. Eu espero que eu não chore nessa live, porque eu ainda tô meio abalada. Eu sou bem calmo, mas mexo no meu calcanhar pra ver o que acontece. Eita, Bruno. E como baixar um rei só pelo PS3? O Fátima, se você precisar de ajuda, entra no meu Discord que os meninos te ajudam. Chama eles lá no chat geral, o Daniel e o Elcio, tá bom? Cara, amo o Trevor, esse é o melhor personagem. Sim, eu amo ele demais também. Gente, encheu o saco isso. Não tenho paciência pra gente hipócrita que fez parte da turminha que ficou cobrando a Maggie. E agora tá aí bancando o solidário. Fica à vontade, Marcos. Fica à vontade. Eu deixei os likes nas 6 contas, minha amiga. Obrigada, Iago. Tamo junto, hein? Mário Rubens, salve. Vamos tomar um vinho. Mano, pior que vocês não sabem. É tipo, salve Joker, tudo bem? Sérgio, tudo bem? Eu não sou de beber, né? Já faz tipo uns 3 anos que eu parei de beber. Desde quando virei vegetariana. É, então. É. Quando eu virei vegetariana, eu deixei muitos costumes alimentares de lado, sabe? E então, olá, Yaya, tudo bem? Eu parei de beber. Só que hoje, mano, por um segundo, assim, um milésimo de segundo, me bateu um gosto de vinho. Eu falei assim, caraca, mano. Por quê? Significa isso? Oi, Falcon, tudo bem? Bom dia. Se vocês quiserem ouvir o que eu falei, mano, dá uma voltadinha na live. Eu falei muita coisa aí no começo da live. Tamo junto, mega abraço. Abraço, Arnedo. Deus te abençoe, viu? Muito obrigada mesmo. Verdade, você fala bastante, mas eu, assim como todos daqui, amo ouvir você falando. Ah, obrigada. Obrigada. Gente, eu vou tentar ficar até umas 4 horas aqui, tá?
Tamo junto, Arnedo. Obrigada. Obrigada, Yaya. Mega sempre sincera. Ela é legal também, viu? Obrigada, Bruno. É, Bruno, meu Deus, aquele dia a gente teve um mal entendido pelo Instagram, sério, né? Eu achei que você ia ficar bravo comigo. Graças a Deus, você não ficou bravo comigo, você conseguiu entender, né, o que eu quis te dizer. Mano, ele mandou uma mensagem, aí depois ele fez um story. Eu entendi o story dele de um jeito errado. O jeito que o Trevor caiu. O jeito que o Trevor caiu, meu Deus. Aí eu fui, já mandei a mensagem pra ele direto ali, né? Chamando a atenção dele, aí ele foi e me chamou minha atenção. Ficamos os dois, um sem entender o que o outro tá falando. Não fiz pra ninguém, não. Eu sei, mas você entendeu o que aconteceu, né? Eu achei que você ia ficar bravo comigo, ainda bem que você não ficou. Gente, o jogo tá muito baixo, o áudio pra vocês. Eu não sei se tá baixo pra mim. Leva amassou o cucuruco do pagode no asfalto. Eu entendi errado, Bruno. Eu sei, eu sei. Eu já te pedi desculpa. Relaxa. Relaxa. Eu também achei que você ia ficar bravo comigo. Tá vendo por que é importante conversar? Quando a gente conversa, a gente se entende, né? Mano, deixa eu mudar um bagulho aqui. Quero pôr isso daqui aqui. Quero pôr isso aqui. Ah. E agora sim. Eu acho que agora sim. Eu também te pedi desculpas. Sim, pediu mesmo. Sabe, Antônio Cavalcante? É que nem meu pai quando eu falei da amante dele pra minha mãe. Ele entendeu. Tá, mano. Marco, só você mesmo, viu? Megue minha mensagem, por favor. Cadê? Eu li, o Trevo amassou com o cucuruco, não é isso que você falou? Na boca veio o gosto de vinho, acontece comigo, mas é com cigarro, tá? Poxa, jura? Você fumava, pirata? Não sei por quê. O pior é que eu não fumo e nunca fumei. Caraca, velho, sério? Mas tipo, sua mãe fuma? Sua mãe fuma. Que às vezes pode ser que na gravidez dela ela fumava, entendeu? E isso ficou registrado no seu subconsciente, ou sei lá, no você, sei lá. Mas não precisava nem falar coisas pessoais, né? Mas já que falou, então, ok. Que coisas pessoais? Eu falei nada pessoal, não? Falei coisas pessoais? Já tentou fazer código GTA V? Não, mano, eu gosto de jogar limpo no GTA. Voltei de novo. Aí sim, Arnedo, fica com nós. Não, ninguém. Não, ninguém da família é fumante. Tá, poxa, como assim? Pai, vi sua amante. Você disse PS5 na estante? Ai, caraca. Tá, deixa pra lá. Não, eu li o comentário do Geração. Ele que falou sobre o negócio de amante. Você não viu? Eu li o comentário dele. Deixa eu ir ali fazer a missão. Tá vendo como vocês são incríveis, cara? Eu comecei a live super tensa e agora eu já tô mais tranquila. Tava tremendo muito quando comecei a live. Eu achei que eu ia ficar com trauma de fazer live. Eu já fiz código de GTA V. Já fiz também, mas em live assim, zerando jogos, eu prefiro não fazer. Meg, com um vinho bem geladinho, você fica mais tranquila. Entendo. Fica mesmo. Mas eu não bebo. Eu prefiro nem beber. Eu prefiro beber água. A mentira, galera, a Meg é pro player sim, só que ela disfarça. Como assim, Treza? É mentira, galera, a Meg é pro player sim, só que ela disfarça com a noob que confia. Eita. Vocês estão ouvindo os cachorros latir? Eu posso mutar meu áudio, se vocês estiverem ouvindo o cachorro latir. Não sei se é pra mim, mas não dá pra ouvir o som do jogo. Sério? É sério? Vou aumentar o som aqui, porque pode ser aqui no jogo que eu deixei muito baixo.
Jogo. Não, é configuração. Áudio. Efeito sonoro. Efeito do diálogo. Mais volume no diálogo. É, vou deixar assim. Vê se melhorou, Daniel. Ah, também pode ser aqui, ó. Peraí. Peraí. Ah, tá, poxa, eu mutei o desktop. Perdão, mutei o desktop, gente. Juro que eu comecei a live sem áudio pra vocês? Sério? Foi mal mesmo. Foi muito mal, gente, perdão. É, não tô muito bem ainda, tenho que prestar atenção nas coisas. Agora vocês estão ouvindo o jogo, né? Tá ouvindo o jogo agora? Alguém me fala. Ah, não, velho. Não dá pra aguentar as mensagens do Marcos. Ele é o melhor, já falei. Sou fã dele demais. Não sei se é só pra mim, dá pra ouvir o som. No GTA tenho tudo. Conta de raiz. Com Save Wizard. Já tive mod menu. Eita, Ernedo. Sério? Meg, toma um suco de maracujá. Nossa, que delícia. Eu amo maracujá. É a fruta que eu mais amo, é maracujá. Foi o que o meu pai disse quando pedi para ele voltar. Isso já faz 5 anos. É uma praga mesmo. Que isso, menino? Ó, eu falo praga carinhosamente, tá? Não é por maldade, não. Daniel sai, né, Daniel? Eu falava, é uma praga mesmo, viu? Ele é muito engraçado, mano. O som do jogo não tá tocando mesmo. Ah, agora voltou, né? Eu tô ouvindo, não. E agora? Tá bem baixinho. Chá de maracujá é bom. Nossa, eu amo maracujá. Nem eu tô ouvindo nada. E agora? E agora, melhorou o áudio? Fala pra mim. É que depois você me dá um toque que tem um jeito mais fácil de aumentar o som. Tô ligada, é aqui no coisa da configuração de som, né? Tô ligada. Tá tudo alto, Marcos. É aqui mesmo, eu que tinha baixado aqui no OBS. Fala pra mim se melhorou o som. Left all the money, way too hot to wash. I'll get myself patched up, lie low at the safe house for a day or two, Agora see what sim, I can put uhul. together. Agora foi. For a girl who's dying, Meg you sure fazendo got a lot to meguices. say. Normal, normal. Eu acho que vou mudar o nome do meu canal. Vai ser Meguices Gameplay. Vai ser isso. Porque é só meguice que acontece aqui. Tem áudio do jogo, sim. Tá sem áudio ainda? Sério? Chegou o áudio do jogo. Batido de maracujá. Mano, uma vez eu tomei uma, meu irmão. Pensa que eu não lembro nem quem que eu era mais quando tomei essa batida. Meu irmão, tomei uma batida de maracujá. Cara, só lembro do gosto, depois não lembro de mais nada. Ah, poxa. Aguenta um cadinho e já volto. Tá bom, pirata. Tá, poxa, o que que explodiu aqui? O carro da mulher. Ô, gente, era pra eu levar a mulher embora, ela vai morrer. Ela morreu! Gente, vocês não me avisaram dessa missão. A mulher não podia morrer, ela morreu. Cara! Gente, essa missão, a mulher tinha que ir embora. Eu tinha que levar ela embora, ela morreu, gente. Gente! Gente, vocês não falaram, Meg, pausa o jogo. Essa missão, eu tinha que levar a mulher embora. A mulher ficou falando tanto ali que ela morreu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Gente, a mulher morreu, cara. Meu Deus, cara. Tá pedindo boleia, quê? Por que você não joga um JG? O que é JG online? Ah, por que você não joga um jogo online? Dirt. Porque tem como todo mundo jogar. Mano, eu prefiro jogar em off mesmo. Tá dando muita treta pra mim jogar online ultimamente. O único jogo online que eu jogo é GTA 4 Episódios from Liberty City. Sim, eu sei melhor do que ninguém que quando tu chama de praga, tu não tá xingando. Sim, Daniel, verdade. Agora tá com áudio. A rainha também morreu. Morreu, coitado. Essa missão é secundária, Meg. Sim, é secundária, mas eu gosto de fazer.
Tá com fome, Meg? Oi, MR, eu tô com fome um pouquinho. Relaxa, é só voltar que ela aparece de novo. Sério? É sério? Não é não, Daniel? Sério mesmo? Só vale a pena fazer se tu quiser chegar a 100%. Ah, tem umas missãozinhas secundárias que eu gosto de fazer. A mulher foi falar que não chegou a matraca. E? Ah, tá. A mulher foi falar que não fechou a matraca um minuto e morreu. Meu Deus, a mulher morreu, velho. Caraca. Caraca, mano. A rainha morreu como um ser mortal morre. Tô falando pra vocês, ela falou que morreu, mas ela não tá morta, não. Ela só teve que morrer pra esperar passar 100 anos para as pessoas que conheceram ela também morrerem, pra ela poder voltar e fazer de conta que nada aconteceu. É assim que os vampiros vivem, gente. Ai, meu Deus, era o segredo de Gatone que eu acabei falando pra vocês. Vou andando que tenho que ir. Se fizer live à noite, deixarei likezão. Abraço, bom final de semana a todos que estão na live. Obrigada, Arnedo. Fica com Deus, viu? Muito obrigada pela mensagem. Deus te abençoe, viu? Muito obrigada mesmo. Sim, sai do jogo e volto que ela aparece de novo. Sério? Sair do jogo tudo? Tipo, sair do jogo e voltar e iniciar o GTA. Sério? Vou fazer isso então. No caso, ele respawnou ali atrás, né? Nem salvou o jogo, né? Meg das teorias. Adoro. Teoria comigo mesmo. Deixa a rainha descansar, sim. É bom fazer essa missão porque na hora de fazer os golpes dá pra escolher ela. Sim, é por isso que eu não queria perder ela. Por isso que eu não queria perder ela. Se não, já vou falar um monte de depois. Falar um monte do quê? Amo teoria, solta uma teoria pra nós aí poder debater, ô piratinha. Sim, quando tu entra no jogo vai voltar ao save, dá pra ir lá de novo, sim. Eu vi que no país vizinho comemoraram que ela morreu, tá? Poxa, sério? Caraca. Na Argentina. Sério? Mas não é país. A Argentina não é país vizinho da Inglaterra. Eita. A batida de maracujá foi feita com cachaça ou vodka? Com vodka. Foi feita com vodka. Foi vodka, gelo, maracujá. Foi aquela Black Label, tá ligado? Foi feito com Black Label. Meu irmão, eu tomei o bagulho. Tava muito bom. Eu lembro até hoje. Já faz uns 15 anos atrás. Não, mentira. Faz uns 12 anos atrás. 10, por aí. Oi, Fábio. Tudo bem? O Michael Jackson tá vivo, porém escondido. O Michael não morreu. O Elvis não morreu. A rainha não morreu. O Silvio Santos não morreu. Tô brincando. Bem, o Fábio, tô melhorando, né? Black Label é whisky. Ah, mano, então, é whisky, certo? É whisky mesmo, não é vodka, não. É whisky, certo? É whisky mesmo. Nossa, dirt, meu Deus. Você manja das bebidas, hein, Rubens? O que você gosta de beber? Tô dizendo que é o vizinho daqui do Brasil. Ah, tá. Você falou país vizinho dela, comemorou. Ah, Daniel, ele voltou na casa dele. Nossa, que isso, Trevor? Que nojo. Tá, poxa, o que esse moleque tá fazendo aqui? Irmão, sai daqui. Sai da frente. Ui, ele desapareceu, tá? Poxa, menor. Get back here. Gente, esse jogo é muito louco, véi.
Have you got it? Não da Grã-Bretanha. Bretanha. I've been trying. Come on over here, all right? Bretanha. I ain't gonna hit you. Grã-Bretanha. I've been trying. I know. O uísque é horrível. Ah, mas a batida tava boa que a gente fez. Foi inventado pra ver. Quê? I thought you said you weren't gonna hit me. I thought o tempo you said só foi inventado para me dar relógios. Martin Del Rey. There's two Michael Townley living in LS. One is 83 and the other one is in kindergarten. Ai, Max, não dou conta, não. Bem, eu vi a vidente Lenny, você nem... Não sei de quantas falar que o Michael Jackson vai aparecer de volta em 2022. Ah, não pode, 2022. Não, muito cedo. Saudades de jogo online demais, o Fábio também. Bem, eu vi um direct sobre o meu, seu story, que você parecia abalada, mas não apaguei porque vi que o story não apaguei o direct, pois finalmente consegui ver que a net tinha caído. Ô, Fernando, de boa, viu? Obrigada. Se quiser entender por que eu fiz aqui dos stories, é só você voltar essa live aqui desde o início que eu vou estar falando lá, tá? Eu até te peço, por favor, faça isso agora pra você entender o que rolou. Bons tempos. Muitos bons tempos, o Fábio. Foi graças ao GTA Online que eu abri um canal, né? No caso. Volta lá pra ver, provavelmente ela vai estar lá. Beleza. Boa tarde, vai ser Marcos, tudo bem? You can jerk me off if I get bored. I'm joking. I got a summertime sadness. Got a summertime sadness. So we're heading to Los Santos soon. I gotta make a stop. In the dark and the polo moonlight. Oh, my hell, real big, bitter crystal. I have reserve. Fading alive. Ah, essa música é linda. Where are your people at in Los Santos? Do nada começa a cantar. Aí já vou ter que ir indo aqui até mais, Chabon Live. Obrigada, Bruno. Tamo junto, viu? Tamo junto. Ah, já entendi. Consegui ver seus stories. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year. Pode falar. It's important. We gotta pay this cousin a visit. I ain't seeing him in a while, Trevor. Olá, Genivaldo. Tudo bem? Okay, Meg, melhor. Obrada, Bruno. Não, sem sacanagem, já tô me sentindo quase 100% já. Deixa eu ter aberto essa live aqui. Tava numa crise de ansiedade um pouquinho antes de começar, tava bem. Tava tremendo bem no início da live. I feel in my o quê? Salve, Samuca, tudo bem? Tô aqui na moita acompanhando, obrigado, Genivaldo. Até mais, Bruno. Salve, Meg, você tá melhor hoje? Graças a Deus, eu tô melhorando, Ômega. Graças a vocês, né, que vocês estão me fazendo rir aqui, tá desprendendo a minha cabeça, tô melhor. Tava um pouco tensa pra abrir a live, sabe? Del Rey? Mas que parte que é essa? Que música que é essa? Que parte? Que eu não lembro. Ô, Marcos. É que essa Summertime, eu conheço ela bem, né? Gente, vocês estão ouvindo meus cachorros latir? Estão uivando muito aqui. Se estiver atrapalhando vocês, vocês falam. Que eu vou mutar o áudio. Salve, Rafael Oliveira, tudo bem? Melhoras, amiga. Obrigada, Junivaldo. Deus abençoe. Você imitando os carros do GTA, meu irmão. Eu chorei de rir naquela parte. Vocês estão ouvindo os cachorros latir? Fala pra mim. Estão uivando. Que cachorro. Ah, meus cachorros. Tem quatro cachorros. Estão tudo uivando aqui. É porque, tipo, eu fecho a porta pra fazer a live pra não ficar entrando som externo aqui pra vocês, né? Aí, não dá pra ouvir os cachorros. Tô bem, você? Tô melhorando, Rafael. Bem mais reais os jogos. Sim. Aí eu fecho a porta, só que aí eles acham que a casa tá vazia e eles começam a fazer escândalo lá fora, uivando. É que eu falo na bebida, mas é só resenha. Descontração é mais que faz o canal feliz. Eu parei de beber em 2012. Sério? Eu parei de beber em 2020.
Meio quando você vai fazer live na Twitch? Ô, Fábio, eu tava pensando nesses dias, cara. Eu preciso fazer live lá. Mas lá na Twitch, eu queria que fosse um bagulho mais... nada a ver com esse canal aqui, entendeu? Não vou fazer a mesma coisa que eu faço aqui lá naquele canal. Eu queria que fosse um canal mais zoeiro, sabe? Eu reagindo a memes, a vídeos engraçados, collabs ali com outras pessoas ali, né? No caso, eu tava combinando com o Marcos. A gente fazer alguma live no Twitch, assim, de zoeira mesmo, sabe? Só pra rir, mano. Só pra rir, entendeu? Ai, gente, fazer essa missão aqui no escuro é chata, hein? Pera aí, gente. Pera aí. Agora reagir a um filminho lá. Demorou. Só me chamar pra gente combinar. Combina qual filme e tudo mais. Antes dava pra ouvir porque o jogo tava sem som. Ah, entendi, Daniel. Mas o som do jogo tá mais alto que a minha voz? Ou a minha voz tá de boa? Como é que você está indo para a academia? Não tô, mano. Eu tô fazendo regime intenso. Eu diminuí tudo que eu poderia diminuir. Eu como 3 colheres. Sabe colheres de comida? Eu como 3 colheres de arroz. Uma concha pequenininha de feijão, mais o caldo, né? Salada à vontade, legumes à vontade, massa. Eu evito comer muita coisa que tenha massa, tipo macarrão, praticamente eu parei. Açúcar, eu não como mais nada. Eu não como, não ponho açúcar em nada. Eu só uso adoçante. E... antigamente, mano, olha, você vê, a pessoa, né, gulosa, né? Tipo, antigamente eu ia comer bolacha, eu comia um pacote sozinha de bolacha, aquelas bolachinhas, sabe, recheadas. Eu comia aquilo lá, mano, sozinha, mano. Eu comia... nossa. Hoje não, se eu for comer, eu pego só 4 bolachinhas e já era. Mas antigamente, meu irmão, pensa na pessoa, comia igual uma louca varrida. Boa tarde, Peter. Salve, carboidrato cortado. Não, mano, eu não cortei assim. A única coisa que eu cortei de verdade é açúcar. Açúcar eu cortei sério mesmo. E o sal diminui pra caramba. Tchau, Fernando. Beijinho, fica com Deus. Salve, Ragnarok, tudo bem? Entendeu? É o que rolou? Tua voz tá de boa. Ah, obrigada. Salve, Guga, tudo bem? Você tá bem? Tô melhor, Guga. Tô melhorando. Obrigada, Rafael Oliveira. Mano, tu tem Netflix, mas bah. Não, não tem Netflix, não. Por quê? Não tem Netflix. Só faltou online aqui, né, Peter? Verdade. Só faltou online aqui. O que engorda é o glúten e o açúcar. Verdade. Eu emagreci quase 10 quilos, cara, depois que eu fiz esse regime. Faz 2 meses que eu fiz regime. Eu entrei em regime, né? E eu já percebi bastante mudança já, viu? Só 4 bolachinhas, mas hoje em dia o pacote de bolacha só vem 4. Não, eu compro aqui esse pacotão de bolacha mesmo. Compro pacotão. Tem divulgação, parceiro? Quem tá se divulgando aí? Como assim? Você cortou refrigerante também? Sim, cortei refrigerante. Eu tomo mais água e suco. E de vez em quando chá. Joinha 36. Obrigada, Genivaldo. Quem tá se divulgando, mano? Não vi. Ah, entendi, Marcos. Tá de boa. Entendi. Tá certo. Bom, bora lá. Sal benéfico, sal do Himalaia, chá pela manhã, chá de hibisco vermelho. É o que você não gosta. Como assim o que eu não gosto de comer? Aí eu ia te recomendar uma animação pra você assistir. Tem 8 episódios e fala sobre teorias, reptilianos, clones e essas paradas tudo aí. Mano, só manda. Manda o link pra mim. Manda o link pra mim. Pra poder assistir. A tua irmã não vem hoje? Não. Ela vem de vez em quando, né?
Você substitui por macaxeira, inhame e batata doce. Depois, 2 quilômetros de corrida. Meu irmão, pensa na preguiça que eu tenho de correr. Não nasci pra correr, não. Tenho preguiça demais de correr. Eu acho que os caras vão me ver aqui, só acho, porque... Kevin, salve, salve. Boa tarde, Megs Cast. GTA V é bom demais? Sim. GTA V é vida, cara. Melhor jogo que existe no universo. Meg, achei tua irmã legal. Ela é um amor. Eu amo tanto ela. Minha vidinha. Tô fazendo Far Cry 3, Meg. O jogo bonito demais. Far Cry 3 é muito da hora, né? Por mais que eu passei muita rage no Far Cry 3, às vezes eu sinto um pouquinho de saudade de jogar ele. Dança de salão. Sua irmã gosta de dançar dança de salão? Não, nem sei se aqui na minha cidade tem coisa de dança de salão, mano. Não tem, não. Na minha cidade nem tem esses bagulho, velho. Pensa na cidade interior, que na minha cidade tem o quê? 50 mil habitantes. É uma cidade muito pequena, sabe? Não tem muita coisa aqui. Oi, Radiation. Salve, salve, Radiation. Tudo bem? Que bom que você voltou. Tá bem? Desculpa, Radiation, ter deixado você nervoso aquele dia. Eu vi suas mensagens depois aqui no chat. Eu só não consegui achar o canal dela porque apareceu um monte. Canal da Jaque? Aqui, ó. É o canal da Jaque aí, ó. Canal Jaqueline Consultora é o canal dela. Melhorou da crise de nervoso? Mano, tô melhorando. Hoje eu tô melhor. Graças a vocês. Graças a vocês eu tô melhor hoje. Obrigada a vocês por terem melhorado meu dia. Como está a temperatura por aí, Meg? 29 graus. Agora, nesse exato momento. A Meg fez o troll com a Jaque na live de tarde, justo que não conseguia aparecer. Achei que seria à noite. Não, ela não vem aqui à noite, porque ela mora muito longe, sabe? O bairro que ela mora é um bairro muito afastado, sabe? É perigoso, né? Tipo, ela não... Ela não tem carro, né? Eu também não. Então ia ser complicado ter que buscar ela lá, depois trazer ela embora. Beleza, tem Uber. Mas assim, a gente prefere evitar andar de noite aqui, entendeu? Prefere evitar. Poxa, Meg, eu fico triste. Poxa, Meg, eu fico triste em te ver assim. Não gosto de te ver mal. Obrigada, Radiation. Eu me senti mal de ter deixado vocês mal, entendeu? Desculpa mesmo. É o quê? Peraí que tem bastante mensagem, peraí. Meg, peço desculpa o que você, porque acabei dizendo sobre o meu trabalho lá em cima. Espero que entenda, não sabia que você podia dizer sobre o meu trabalho. Sabe o que acontece, Genivaldo? Eu fiz muito tempo aqui no canal, divulgação de canais, sabe? Então, fica à vontade se você quiser lá nos meus vídeos de divulgação e comentar. Falar lá, entendeu? Que você tem um canal. Você pode comentar lá naquele vídeo, nos vídeos de divulgação. Porque quando a gente tem um live, ainda mais um canal que não é um canal pra se divulgar, igual a gente conhece a Maria Alves, né? A nossa amiga Maria Alves. Tanto que o canal dela tá aqui na minha descrição para as pessoas se divulgarem. Porque ela faz, ela abre a live só pra divulgar canais. Então, são canais específicos pra isso. E aqui não é pra isso, entendeu? Aqui é pra gente trocar ideia, pra gente conversar, pra gente jogar, entendeu? E os moderadores aí estão de olho, sabe? Então tem que tomar cuidado. Como está a temperatura por aí? Tá bem? Tá tudo bem? Poxa, Meg, eu fico triste em te ver assim. Ah, tá. Já tinha lido. Tá de boa. Tá, Genivaldo? Precisa se sentir mal, não. Salve, Cíntia. Tudo bem? Município todo se conhece. Eu mesmo moro em um. Queria tanto morar no Paraná. Eu queria morar
no norte do Brasil, porque eu gosto de calor. Quanto mais calor, melhor. E eu não gosto muito de frio. Eu acho lindo o sul por causa das paisagens, das praias, são incríveis o sul. E o sotaque, né, gente? Que eu acho incrível. Cinco patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamãe gritou. Que isso, pirata? Boa tarde, Cíntia. Tudo bem, amiga? Como é que você tá? Você tá bem? Você tá muito bonita. Obrigada, Rafael Oliveira. Obrigada pelo carinho, viu? Pelo elogio. Deus abençoe. Mesmo com a minha cara de... Pede? Mas tudo bem, eu tô rindo por causa de vocês também. Meg, você é sim pro play no, no nosso coração. Oh, Tereza, que fofucha. Obrigada pelo carinho. Ah, gente, isso aqui é porque o meu pulso abriu, tá? Então, eu tenho um probleminha aqui nesse pulso aqui, ó. Meguices da Meg, né? Quando eu era criança, eu tinha 7 anos de idade. O que aconteceu? Eles tinham acabado de asfaltar a rua lá de casa, né? Nessa época eu morava em São José dos Campos. E aí, eu tinha 7 anos de idade, né? A gente acabou de asfaltar a rua. E eu tinha acabado de aprender a andar de bicicleta. Aí, eu fui andar ali na rua e tinha areia em um pedaço da rua. Eu escorreguei com tudo, bati de mão no chão. Nisso, eu comecei a sentir muita dor aqui, mas muita dor mesmo. E eu não falei pra minha mãe, porque eu fico com medo de apanhar. Aí, né, depois de um tempo, quando eu comecei a trabalhar, eu comecei a sentir muito problema nessa mão. E eu não sabia o que estava acontecendo. Eu fui no ortopedista e ele falou pra mim que o osso aqui do meu pulso, ele tem uma. É tipo assim, eu tinha sofrido uma fratura naquela época que eu caí, mas como eu não fui no médico, ele cicatrizou assim, entendeu? Cicatrizou assim. Então, essa minha mão é muito fraca, dependendo do que eu vou fazer alguma coisa assim. Ainda mais de serviço que tem que mexer muito com a mão. Meu irmão, meu pulso abre, eu não consigo nem segurar um copo. Aí ontem, eu não sei, eu acho que eu dei mau jeito ontem, na hora que eu fui levantar ontem, aí meu pulso tá doendo agora, entendeu? Pera. Sim, eu te conheci através dela, por isso te peço desculpa. Relaxa, Janivaldo, tá de boa, tá bom? Oi, Rubens, boa tarde, tudo bem? Babão. Baboy? Baboy? Que é isso? Não entendi, piratinha, que você falou baboy. Que é baboy? Meu Deus. Meu Deus. Mega, o Netbot parou de vir me visitar. Tá, poxa. Baguria, baguria. Estou bem, Meg. Você como está? Graças a Deus, tá melhorando, amiga. Bora, Bill. Que porcaria de Bill é essa, gente? Alguém pode me dizer o que é esse negócio de Bill, por favor? Qual é o meme desse Bill aí? Tô por fora. Boa tarde, Ragnarok. Como é que você tá? Tendinite. Não, não é tendinite, não. Tendinite, na verdade, é uma lesão que você causa no, na mão, né? Decorrente a muitos movimentos repetitivos. No caso, é lesão no nervo, né? Aí, no meu caso, é o osso mesmo. Dependendo do pontinho que eu esqueci o nome, desculpa, mas a. Quê? Ah, babai, babai, babai. Entendi, eu, babai. Ah, é babai que você quis dizer. Não, mamãe, entendi. Queria ver você jogando Warzone, Meg. Sério? É sério? Sério mesmo? Sério, Fábio? Fábio, Fábio, Fábio. Fábio não gosta de mim, cara. Ele quer ver eu morrer do coração aqui. O Fábio, eu não sou bom em FPS. Eu passo muita rage, mano. As lives do BF me davam uma ansiedade tremenda. É um meme que não faz sentido. Bora, Bill. Bora, mulher do Bill. Bora, filho do Bill. Tá. É só treinar. Mano, esse que é o problema. Não tenho vontade de ficar treinando esse negócio. Não sou boa com FPS. Tá, poxa, mano, meu controle tremeu aqui, que susto. A mecânica do COD é bem mais fácil do que a do BF.
É? Sério? Ah, mas eu não sou boa. Você viu os stories que eu coloquei daquela menina jogando? A menina joga muito, cara. Pelo amor de Deus. A menina joga demais, cara. Vocês parecem para detonar. Agora eu vou dar uma fugidinha daqui. A gente vai detonar isso aqui tudo. Vai, Trevor. Corre aí, Trevor. Meu Deus, Trevor. Corre. Camisa do Trevor tá escrito Bill? Tá não. Ah, poxa, menor. Ah, poxa. Só olhar minhas lives e ver a diferença quando jogo o código BF. Vou ver, vou dar uma olhada. A bola vai cair na cabeça do Bill. Bora, Bill. Que isso, gente? Qual é o meme disso, velho? Sério. Também jogar Warzone e não sobra um móvel intacto na casa. Do jeito que conheço a minha irmã, sei que ela vai ficar passando rage. Sim. Pois é, eu vi o story que tu postou daquela guria, ela joga demais. Você viu no final ela tremendo? Ela tava assim, ó, a mão dela tremendo. Explosiones, explosiones, cabum, cabum, cabum. Mega o Cebolinha. Cadê o Cebolinha? Só porque a camisa tava escrito Bill. Cadê o Cebolinha? Ele tá aqui? Cebolinha, Cebolinha, cadê você? Em algum momento que você se lembra e gostou muito antes de vir pro YouTube, digo multiplayer, faz tempo que eu não acesso a Steam desde 2016. Ô Falcon, eu jogava muito GTA, né? GTA V, né? Esse GTA aqui que eu tô jogando agora, online, né? Aí foi por causa dele que eu vim parar aqui no YouTube, entendeu? Meguices da Meg, eu amo ver essas histórias. Sai cada coisa. Meu irmão, que eu tenho que tomar cuidado com as coisas que eu falo aqui. Tem muita coisa louca. O osso ficou com uma rachadura. Só pode, Daniel. Deve ter causado alguma lesão ali, entendeu? Alguém que joga Shadow Fight 3? Bora trocar uma ideia. Aí, ó. Chamem o Radiation lá no Instagram pra vocês jogarem. Seu pulso abriu? Sim, meu pulso abriu. Meu pulso tá abrido. Mineiro falando, meu pulso tá abrido. Oi, Gabriel. Salve, salve. Tudo bem? Boa tarde. Deixando meu like. Obrigada. Ela iria pirar. Cebolinha onde? Não sei, Cebolinha. Cadê o Cebolinha? A Meg contando histórias. Vou contar mais alguma. Peraí que vou puxar uma outra história aqui pra vocês. Dá um tiro no Bill. Não, pra vocês verem, minha mãe falava pra mim assim, ó. Vocês querem ouvir história? Tá bom, vou contar, vai. Ai, Deus do céu. São vocês mesmo pra distrair minha cabeça, olha só. O dia que a Jaque vir aqui em casa, ela vai contar mais coisa pra vocês. Que a maioria das coisas era quando a gente era mais, né, a gente morava juntas. É que por que você passa raiva no BF? Por causa dos hackers e dos pro players. Quando eles me matam, eu fico brava. Só por isso. Assim, espero jogar online ainda. Vou adquirir um notebook ano que vem. Faz tempo que venho querendo jogar com alguém. Por enquanto, ainda tô só esperando ter valor da noite. Maria Alves esteve aqui. A Maria Alves passou aí? Eu não li o comentário dela. A live poderia fazer uma live. Quê? A live poderia fazer uma live só das meguices da Meg. Porque cada história doida que sai daí... Tá, vamos lá. Então... Assim... Nós somos três irmãs, né? É eu, sou a mais velha. Aí tem a Val, que ela é a do meio. E tem a Jaque. Nós somos um ano e pouquinho de diferença uma da outra. Sabe? Aí, o que aconteceu? Quando a gente era criança, a Jaque e a Val eram grudadas uma com a outra. Elas faziam tudo assim, todas as brincadeirinhas, coisas de criança, eram sempre as duas juntas com a outra. E eu ficava sobrando sempre, né?
Eu acho que é por isso que eu sinto um pouco de carência, assim, de amizade, entendeu? Eu fico sempre, ai, não sei o quê. Eu cresci meio traumatizada essas coisas, sabe? Tô te perguntando se a Maria Alves esteve aqui. Não, não vi ela passando aqui. Aí, aconteceu que eu ficava com ciúmes delas, né? Ter aquela amizade tão intensa. E eu não tinha muito, né? Eu não tinha muitos amigos assim, né? Oi, Luiz. Salve. Boa tarde. Aí, vocês acreditam que o que eu pudesse fazer para deixá-las bravas comigo, assim, alguma coisa assim, eu deixava, né? Eita, poxa, eu não tenho arma direito aqui com bala. Aí, vocês acreditam que. Aí, né, elas brincando lá assim, vocês acreditam que eu pegava e ia lá provocar elas? Tipo, pegava os brinquedos delas, escondido, escondia, jogava fora. Aí um dia, né, um dia elas queriam se vingar de mim, sabe o que elas fizeram? Elas fizeram um plano, elas pegaram um papel, fizeram um mapa da nossa casa, um mapa de como entrar no meu quarto para elas poder pegar minhas coisas, esconder de mim, porque eu tinha pegado o brinquedo delas, que elas jogavam todos os dias, e escondi delas. Elas fizeram um mapa, um plano de estratégia de como entrar no meu quarto, porque o bom era isso, sabe? Tipo, as duas eram muito unidas, até porque elas dormiam juntas, né? Tinha um quarto das duas e eu tinha um quarto sozinha. Aí, você acredita que eu tinha sumido com os brinquedos delas, as flores fizeram um mapa para entrar no meu quarto, para roubar minhas coisas de lá dentro do meu quarto, para me deixar bravo. Aí, beleza, isso daí é uma das coisas que eu lembro. A outra coisa foi: bom, vou nessa, boa live. Valeu, Fábio, tamo junto. Como é que Time tu to hit the fez isso? road, Meu Deus, como é que lady. tu fez isso? Eu Los não te Santos, falei here ainda we que eu come. fiz. Calma, tem mais coisas. Não sigo o That exemplo go da minha criança. okay? Então. Heard like a banging, Teve uma vez screaming, but not the nice kind. que eu comecei com uma Yeah, coisa that's chata, good, sabe? Wade. Tipo, toda We vez que eu don't have comia to think about the banana e loss minhas no irmãs estavam more. Let's quietinhas go assim, find my old principalmente buddy. sentadas assim no sofá, Kick Michael Cowley a down, Jaque, eu look, he provocava pissed muito a you off Jaque. real Hoje nós bad, somos you amigos, eu nem wanna sei fight como, him so mas much, he didn't ela piss cresceu me com muita off. raiva The de guys mim, que that eu killed provocava him, ela demais, the porque eu achava federal ela muito government, they bonitinha, pissed me off. loirinha, Look, bonitinha. if Eu he's achava ela muito dead, fofinha e ela who's era this? mais They're starting gordinha to assim. grasp Eu the sempre fui pertinent magrinha questions. desde Who is this pequena. guy Depois using que my eu dead fiquei friend's adulta, tired que eu ass comecei a movie engordar, que quotes eu when desbanjei my com minha dead bobeira, friend's né? alias and my dead Aí friend's vocês family acreditam and a house that must have been que eu paid ficava um for pouco with my ciúmes dead dela, né? friend's Tinha um corpinho fast bonitinho, billions? ficava vendo ela, Wow, sabe, que that's a menina real mind bonitinha, fuck. cara, que ciúmes. I'll show Aí, o you a que fucking acontecia? Eu mind. ficava provocando I'm ela gonna direto. stick my boy in your Aí, ass quando eu every comi a time I hear banana, you, ela huh? tava quietinha, assim, I ain't sentada. being Mano, eaten, but I assim got que comi a teeth. banana, em vez de jogar a Trevor, casca no move up lixo, your eye hole, fucker. eu jogava a Doing a casca nela e fucking saía thing correndo. tonight, huh? I'm a boy Doente, that né, turned mano? into Meu Deus. Meu irmão a fazia isso comigo. rat kill. Please, Sou o don't turn me Tim, into já que é a anything. Val. I just want Olha to get away. isso, o Rubi está do lado das meninas. Conta mais, Are we nearly minha there best friend, tô yet? curioso. Tem No, muito Wade. mais. Are we nearly, Aí, tem outra coisa que é nearly assim, ó. there? You keep this up, you're not gonna get there at all. Can you Teve um tell me a dia, story? No, tipo assim, ó, Wade. meu The pai clay sempre came in. cobrava da gente You certos tipos know de roupas, animal, né, que a gente mineral, usava. or vegetable? I'll go first. E ele I'm falava, né, tipo, na minha nanotechnology. adolescência, que eu tinha uns You're what? 13, Oh, 14 damn anos, it. I gave it away. a gente andava I muito want de you folks to bicicleta, stay where sabe? A I gente tinha am. bicicleta, a gente I'll andava start again. muito. E Animal, aí, vegetable, or mineral? na rua que a gente Hey, morava, how tinha about muito this? homem. I'll tell you a story E if you aí, promise never em to frente da speak minha casa again. mesmo, chegava tipo Stories. 4 horas da tarde, Of 5 course horas you da do. tarde, juntava Miss uns 6 Story's homens about a ali numa boy casa, em called frente da Trisha. nossa casa, e ficava ali bebendo Patricia. cerveja, Is Trisha a conversando. boy's name? E meu It pai doesn't cobrava muito da matter. gente certas Yeah, coisas, weird. sabe? E He aí, was uma weird. delas era que a He was the gente, quando fosse smartest, andar de bicicleta, que não andasse toughest, de weirdest kid saia, in né? Canada. Obviamente que Well, in não, the né? Canadian border Mas é region of America. criança, né? Criança não tem Okay, muita this noção, boy, né, velho? he had Hoje em dia, all as the crianças já talent, consideram as crianças de charisma, 13 anos, já and são meio guile that adultas a já, boy né, em could relação a have, algumas but he coisas. didn't know what to Mas na do minha with it. época, não, He mano. should Nós become era a totalmente baseball player. inocentezinha You mesmo, know he sem shouldn't, noção. because he's not a fucking E sour aí, idiot nesse or a hockey dia, player. eu He tinha did acabado for de a andar de while, but bicicleta e a it's Jaque queria andar coincidentally had a também. stick E jammed up aí, his na ass. rua da minha casa, em frente da minha casa era reto, What aí pra cá could tinha um he do? morrinho, pra I'll cá tell tinha you outro in a morrinho. second, okay? Vocês Just let me concentrate acreditam on the road. que a But Jaque, quando andava de bicicleta, Trevor! tava de saia, né? Já tinha os Oh. homens lá em frente de casa. Aí eu fui ouvir e falei assim: Jaque, pode parar agora e entra pra dentro, porque. Ou você põe uma calça pra você andar, porque tá errado isso daí, né?
E ela não me ouviu, ela continuou andando. Aí ela foi lá em cima, deu a volta, desceu o morrinho e vindo, correndo. Vocês acreditam que eu entrei na frente da bicicleta, segurei no guidão. A menina deu um mergulhão assim de frente, assim, ó. Ela fez um corte aqui que deu 4 pontos. Os dois ombros dela machucou, os dois cotovelos dela machucou, os dois joelhos. Como ela era magrinha, até aqui na cintura, sabe esse osso que a gente tem assim na cintura? Rasgou. Meu irmão, a menina ficou parecendo que ela tinha sido espancada, sabe? Parecia que ela tinha sido espancada. E já levantou berrando, né? Aí meu pai chegou do serviço. Meu pai viu aquela situação. Meu pai falou assim: não vou pôr a mão em você, não. Vou pôr a mão em você, eu vou ser preso. Eu fiz essa... Meu Deus do céu. O que, que eu fiz da minha vida, Senhor? Não me mate, Pai, por favor. Não vendo meus órgãos na Deep Web. Meu Deus, você é louca. Pois é, tipo, eu não tinha noção, velho. Eu achei que eu ia conseguir segurar a bicicleta e ela parar, né? Mas no caso, foi a inércia, né? Pus a mão ali e deu uma brecada na bicicleta. Ela voou pra frente, caiu de carinha no chão, tadinha. Ela tinha 11 anos. 11, deixa eu ver. 11 ou 12, alguma coisa assim. Meio que você já jogou com o cordão da porta da sala de aula. Não, Radiact, eu nunca fiz isso. Mas na escola tinha muita bagunça também. Meg tem uma história da hora de mim que é... arrisquei minha vida, tá? Poxa, ômega, que horror. Megzinha contando isso e eu pensando se eu pegar as coisas do meu irmão, eu levo um cascudão. É, deixa eu ver o que mais. Tentando lembrar de mais alguma coisa agora, eu não consigo lembrar. That's it! That giant sprawl, Los Santos. Tem que ser o dia que a Jack vem aqui, ela lembra de mais coisas, eu não lembro muita coisa mais. Eu tinha muita coisa, cara. Decidente assim que existem as aulas de física e matéria sobre inércia. Pois é. Meu irmão. A última vez que eu apanhei da minha mãe, eu tinha 13 anos. A última vez que eu apanhei dela, depois nunca mais ela bateu em mim. Foi assim. Eu não lembro nem por que motivos eu e a Jaque começamos a brigar. E aí, eu tinha unha grande, sabe? Eu tinha unha bem grandona mesmo. Peguei, fui, pus a mão nela assim pra bater nela, arranhou ela. A hora que minha mãe viu que era arranhão nela, porque tipo, a caçulinha, né? A mais queridinha, né? Sempre foi assim. Não que a minha mãe não gostasse da gente, né, gente? Claro que ela amava nós todas. Mas, tipo, não podia bater, não podia pôr a mão na Jaque, que era o fim do mundo. Meu Deus, não pode pôr a mão na menina, que é o fim do mundo. Aí ela foi... e foi brigar comigo, eu peguei e bati a mão nela, assim, arranhou, sabe? Você acredita que... a hora que a minha mãe viu aquele arranhão na mão dela, minha mãe começou a me caçar pela casa inteira. Eu peguei, já tava escondida, né, atrás da porta do banheiro, rezando pela minha vida, né. Minha mãe veio, ela que me achou, ela só deu um grudão no meu cabelo assim, ó, e revirou eu assim, ó. Meu irmão, nunca vi as coisas tremer tanto na minha vida naquele dia. Aí ela falou que nunca mais ela bater em mim, porque aquele dia ela ficou muito brava. Los Santos, the city of shitheads. Where else would he be? Nossa, ômega, sério? Que treta, ômega. O caçula é sempre mais protegido e inocente. Sim. Mano, quando a Jack tinha 25 anos, a minha mãe falando assim... Eu não lembro o que a Jack fez aí de errado. Aí
Peguei e falei, sua mãe, você protege muito a Jaque, isso desde criança, meu Deus, cara. Aí a Jaque pegou, aí minha mãe falou assim, mas ela ainda é uma pré-adolescente. Ô mãe, eu tenho 25 anos, mãe, como assim? Ela não é mais adolescente, pelo amor de Deus, já é uma adulta. Pra mim, considerar uma pessoa adulta é isso, saiu de 25 anos até 30 anos, já é adulta já. Aí eu falei, mãe... Ela já é adulta, pelo amor de Deus. Onde que essa menina é adolescente? Minha mãe falou que a Jack é adolescente com 25 anos de idade, pelo amor de Deus. A melhor parte é minha mãe me puxou pelo cabelo aqui, me virou assim. É, a mãe grudou, meu irmão. Assim, ó, no meu cabelo, ó. Viu, assim, ó. No meu cabelo, assim, ó. Meu Deus, cara, ok. Traumatizado. Esse foi um bom Ele estava under his bridge, robbing anyone who passed him by. Hoje em dia já inventaram bicicleta com transmissão. Imagina se a Meg joga. Se a Jack tá numa dessa e a Meg para ela. Tá, poxa. Sério. Por acidentes assim de chalo difícil pra matemática. So she could make more money stripping. Ai, gente, maybe isso fica a little engraçado, on the side without história, call work, but you didn't hear that from me. Wow. And then she pushed out a pair of little trolls and the big bad troll under the bridge. Cabelo rosa, algodão doce. Naquela época o meu cabelo era preto, né? Castanho escuro, né? Hein? Preto. Cabelo preto. A Val... Mano, nós somos cada uma diferente. Já que a loirinha... Ela é loira mesmo, loira. Salve, sem juro. E... A Val tem cabelo preto. E meu cabelo é castanho escuro. PS3, Eliquim. PS3. É que posso contar uma história, mas se você não gostar, eu apago. Não, solta aí. Eu leio em voz baixa. Se for interessante, eu leio em voz alta. Toma cuidado com coisas pesadas. Gente, obrigada, viu, por vocês estarem aí comigo, conversando comigo. Tô me sentindo bem melhor, meu Deus. Comecei a live, eu tava tão tensa, nervosa, mão gelada. E agora eu tô me sentindo bem melhor. Show. Show demais, Eliquim. PS3 é vida, mano. Abandono meu PS3. Meg tem um poder especial que quando ela fica brava, ela ganha 95% a mais de força física. Qualquer briga de rua contra ela é derrota. Só os mestres de Kung Fu pra parar. Mano, é isso daí que você tá falando, é verdade, véi. Quando eu fico... Mano, sério. Eu nunca peguei pra bater nas minhas irmãs. Porque eu acho que se eu batesse nelas, meu irmão... Não ia dar bom. Porque eu era muito brava. Eu não sei, eu sou muito brava, eu acho. Eu tento controlar. Mas, caraca. No meu caso, Meg, eu aprontava e jogava culpa no meu irmão. Aí, por ser o irmão mais novo, meu pai sempre era por mim. Olha isso, Rubens. Vantagem em cima dos irmãos, Rubens. Meg feliz, nós feliz. Obrigada, Alexandro. Meg, não bate em suas irmãs. Oi, Elcio. Oi, Elcio, não falei oi pra você, né? Perdão. Tava empolgada aqui falando com a galera. Eu esqueci de falar oi pra você. Tá bem, Elcio. Muito obrigada pelas mensagens, viu? Teve uma vez que eu tava jogando bola com uns moleque na rua e a bola foi no meio da rua e eu fui catar na hora que eu fui pegar, veio um carro, quase me atropelou. Sorte que o carro tinha freio bom. Fez eu lembrar de uma palhaçada que fiz uma vez. E o carro parou quase colado em mim, tá? Poxa. Ah, eu vi seu comentário, tá, Ômega, sobre o cigarro. Tá, poxa, hein, Ômega? Mas você é criança, Ômega. Meg não bate em suas irmãs. Hoje eu não posso bater, né? Nós somos tudo adulta, nem tem pra que bater, tá doido? Não pode bater nas minhas irmãs hoje. Eu tava jogando bola na rua. Mano, você já protegeu algumas delas na rua, Meg? Já, oxi!
Mexe com meus irmãos pra ver, irmão. O bagulho fica louco, irmãozinho. Megazinha na área, tamo junto, Elson. Tem muitas histórias de quase morte, eu também. Sabe o que rolou? Uma vez, tipo, a casa da minha vizinha na frente tava em construção. E aí, os pedreiros deixaram em frente da casa dela um tambor, que é esse tambor de latão, com um monte de pedra brita. Aí, eu peguei, né, tava brincando na rua, eu, minhas irmãs e uns vizinhos nossos. Aí eu falei assim, gente, vamos fazer um desafio? A pessoa é retardada. Vamos fazer um desafio? Aí todo mundo, qual é que é o desafio, Meg? Vamos todo mundo pegar uma quantidade boa de pedra e todo mundo tem que acertar dentro do galão, lá, dentro do tambor. Quem acertar mais pedra ganha, né? Aí a Meg, a primeira pedra que a Meg foi jogar, já acertou na onde? Na janela da casa da vizinha, que era uma bruxa. Pensa, a mulher já abriu a janela, começou a xingar nós tudo, todo mundo saiu vazado de medo. Pedra de fazer. Que isso? Meg, só estou imaginando você fazendo guerra mundial com sua irmã. Nossa, pensa, né? Você fazia muito bagunça. You can't smoke here. Okay. This is my girlfriend's place. She's at a business conference. You can't smoke here and you can't stay here. How's it going, cousin? It's been a while. Yeah, I ain't seen you since you was caught in Evelyn's bed. That was never proved. You gotta go, both of you. My girlfriend, she'd kill me if she knew I had guests. Well, it's not much of a girlfriend if she don't like your family. Now, would you get me a fucking drink? I'm not gonna ask you again. Oh, yeah, okay. Wait. I ain't got no booze. Well, then you go out and fucking get me something. You go too. Mano, como assim brita é inflamável? Brita é aquelas pedras de construção. Como assim inflamável? Qual é rocha? Ela só é cortada de tamanhos pequenos. Um tempo atrás, coisa de 4 meses atrás, a casa tava em reforma. Aí a fiação tava pendurada num cano. Eu tô imaginando. A caixa do interruptor tava solta. A caixa do interruptor tava torta. Eu com uma ideia genial. Um pirata, já tô começando a rir aqui, véi. Meg, teve uma hora que eu tava na escola, eu fui brincar de dar rasteira e fiz meu amigo cair no chão. Até o chão tremeu, tá? Poxa. Quando você bate... Ah, entendi. Isso é faísca? Nem sabia que fazia isso. Fui voltar a parada pro lugar com a energia ligada. Véi, tomei um choque. Meu Deus, pirata. Coitado do primo do Wade, só vai sofrer agora. Sim. Não, Radiate, você deve estar achando que é pedra calcária. Pode ser, deve ser essa mesmo. A brita é outra, mano. A brita é aquela cinzinha. Espumou a boca. Coitado. Ai, gente, Deus. Eu ia falar pra vocês mesmo. Olha, você vê como que eu já sou arteira. Minha mãe falava assim, ó. Eu não preciso ter filho homem, Meg. No caso, era Magá, né? Não preciso ter filho homem, Magá. Você vale por 10 meninos. Porque as bagunças que você faz, meu irmão, não tá escrito no gibi. A minha mãe não falava na gíria, né? Eu tô falando pra vocês. A pedra brita, então, é uma bomba. Sério? Não é não. Olha aqui, aí, gente, o que que rola? Desculpa, gente, tô meio suspirando aqui, porque eu tô meio... Tô melhorando ainda, vocês estão ligados. Quer falar mesmo? Vou falar, mano. Ah, é. Quando eu tinha... Ó, você vê, ó. Eu tinha 5 anos. Eu lembro certinho dessa fase. Tinha 5 anos. Eu tinha acordado de madrugada com a minha irmã. Por que eu sabia que era de madrugada?
Porque no meu ponto de vista tava escuro e depois começou a clarear. Então era de madrugadinha, sabe? 4, 5 horas da manhã. Eu acordei e fiquei sem sono, né? E todo mundo dormindo. Minha irmã mais nova dormindo, minha mãe e meu pai dormindo. Aí eu peguei e acordei a Val pra gente brincar. Daí ela, mas do que a gente vai brincar? E eu falei assim, peraí. Peraí que eu vou ali ver alguma coisa pra gente brincar. Peguei a tesoura da minha mãe. Sentei a minha irmã na cadeira. E eu virei cabeleireira. 5 anos de idade. Minha irmã tinha o cabelo grande. Ela ficou com o cabelo igual do Chuck. Igualzinho o cabelo do Chuck. Coitada dela. Minha mãe ficou brava pra um caramba, velho. Meu Deus do céu. Outra coisa. Eu tenho um galinho aqui na minha cabeça, acho que vocês não vão conseguir ver. Mas dependendo de alguma foto que eu tirar, vocês vão conseguir ver. Tem até uma cicatriz aqui, ó. já leio os comentários de vocês, peraí. Pera, gente, tá me dando uns brancos, velho. Eu tô querendo falar, mas não me dá uns brancos do nada. A Meg fez que o Chaves cortou o cabelo de todo mundo. Sim. Caraca, mano. Tá me dando uns brancos nervosos aqui. Tô tentando pensar, mas não vem. Deixa eu ler o que vocês estão falando. Talvez eu lembre. Meg foi inventar de tomar choque na frente da minha cachorra. Quê? Tomar choque? E eu tomei e ela ficou preocupada. Eu falando, calma, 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 eu tô bem. Como assim? Meu Deus. Meg, você não tem medo de teus filhos fazer o que você fez com seus pais? Não, porque eu não vou ter filho. Eu não quero ter filho. Eu já passei da idade de pensar em querer ter filho. Acho que é legal você querer ter filho por volta dos seus 20 e poucos anos, entendeu? Aí é legal. Nessa fase dos 20, 21 anos, que é legal você querer ter filho. Boa tarde, estava vendo seus stories no Instagram, deixei uma mensagem lá, se cuida. Obrigada, Cimeriano. Deus te abençoe de verdade, viu? Muito obrigada mesmo, amigo. Obrigada pela preocupação, tá bom? Deus abençoe você. Eu tô fazendo essa live aqui pra eu me sentir melhor mesmo, gente, porque tava melhorando, tanto que quando eu comecei a live eu não tava muito bem. Tava meio sentindo um pouquinho de mal, assim, meio ansiosa, tava me dando ansiedade pra abrir a live, né? E ansiosa pra falar o que eu tinha pra falar. Mas graças a Deus, vocês conversando comigo, eu conversando com vocês, tá distraindo bastante minha cabeça, entendeu? Eu tô um pouco nervosa que eu tô percebendo que a minha perna não para de balançar aqui. Toda hora eu fico balançando a minha perna, é a hora que eu vejo que eu tô um pouco ansiosa ainda. Eu arrumei um tijolo em uma... Eu amarrei um tijolo em uma corda. O Elcio vai contar. Ai, meu Deus do céu, tô com medo. Pera. O Elcio vai contar, ó. Eu amarrei um tijolo em uma corda, puxei pra cima, o tijolo escapou da corda, acertou na testa do meu irmão. Fez um buraquinho na testa do meu irmão. Ai, Elcio. Meu Deus, Elcio. Você fez eu lembrar, peraí. Ih, mano. Gente, eu tenho que tomar cuidado em rir, porque parece que eu quero chorar do nada. Que estranho. Ô Elcio, você fez eu lembrar do dia. Eu tinha 15 anos, pensa na pessoa. 15 anos, vocês acham que eu tinha tomado juízo? Não. Eu peguei, fui na caixa de ferramentas do meu pai, peguei um martelo. O que, que eu ia fazer com o martelo? Pregar um prego na parede pra colocar um belo quadro? Não. Eu peguei o martelo, olhei pra ele e pensei, eu vou jogar esse martelo pra cima, ele vai rodopiar e eu tenho que pegar no cabo dele.
Vocês acreditam que o martelo rodou no ar, acertando meu dedão? No meu dedão da perna esquerda. Meu dedão ficou roxo na hora. Eu não consegui nem soltar o berro, porque a dor foi tão intensa que até minha alma sentiu dor. Uma semana depois, minha unha tinha caído. A pessoa tem problema mental, velho. Falando que eu tenho esquizofrenia, mano, vocês não acreditam. Ai, história de família. Quando meus primos eram menores, eles foram brincar e não sei como, porque meu primo... foi inventar de subir nas estantes e a estante caiu em cima dele e na minha prima. Tá, poxa, sério? Boa tarde, Renato. Tudo bom? Meu Deus, Elcio. Meg, não faz isso. Oi, Tognorok, tudo bem? Tudo bem, Tognorok, desculpa, viu? Agora que eu vi sua mensagem aqui. Era só ter dito que tem cabeça, lá vai um chapéu. Falei pra não fazer. Falei pra não fazer o quê? Ah, lembrei de uma história. Conta, joga na roda. Caraca. Dedão virou uma uva, meu irmão. Ai, tá, poxa, velho. Uma vez eu e meus amigos estavam jogando pedra no barranco da escola. Justo na minha vez que eu ia jogar a pedra, passou um moleque. Você lembrou? Fez eu lembrar de outra merda. A pedra pegou na testa do moleque, deixou um caroço nele. Tá, poxa. Ah, eu ia contar da minha testa, depois vocês me lembram. Meg, eu tava me mudando de casa e eu fui inventar de entrar no armário. Fechei e não abria mais, eu gritando. Sério? Meu Deus do céu, ômega. Meu pai amado, ainda bem que eu não aceitei, que não acertou na testa. Ai, ai. Eu tenho problema de cabeça, acho que por causa de ter feito, de ter batido a cabeça, mano. Dedão da Mega quis fazer cosplay de Thanos. É sério, mano. Meu Deus. Eu tava com um amigo meu em um lugar e ele tava cuspindo do alto da janela. Daí acertou na careca de um idoso. Senhor, velho. Meu Deus, coitado. Ai, tá, da minha testa é o seguinte. Meu vô... Eu não lembro se nessa época eu morava na roça com meu vô ou se a gente tava visitando ele. Eu não consigo lembrar. Mas eu só lembro que a minha mãe tava... Tipo assim, a porta da cozinha era aqui. Atravessava a casa inteira. A porta da sala era lá do outro lado. E aí, pra subir na casa do meu vô, tinha umas pedras. Pedra brita imensa. Uma rocha mesmo pra subir. Tipo uma escada que tinha colocado. E aí, a gente foi... Meu primo, meu tio no caso, meu tio, ele, acho que ele era uns 15 anos mais velho que eu, uns 15, 20 anos mais velho que eu, acho que era 15 anos, porque eu lembro que eu era bem pequenininha, tipo, eu tinha uns 5 anos de idade. Aí meu tio pegou um gatinho que tava no quintal e eu queria pegar o gatinho, aí eu queria tentar cercar meu tio pra pegar o gatinho da mão dele, o que que eu fiz? Eu fui ficando, sabe quando você fica indo pra lá e pra cá assim, ó, pra tentar pegar a pessoa? O meu tio foi e correu com tudo pra lá. Nisso, eu tropecei e bati minha testa nessa rocha que tava ali, sabe? Na mesma hora, eu vi a minha visão ficando tudo preto e eu senti um caldo quente escorrendo no meu rosto, né? Tinha cortado a minha testa. Nisso, eu comecei a ficar nervosa. Olhei pra mim assim, tava descendo um monte de sangue, assim, ó. Cheguei lá na porta, lá da frente, assim, ó. A minha mãe tava lá, né, catando feijão pra fazer almoço. Eu só lembro que eu falei assim, ó, mãe, mãe. Minha mãe olhou pra mim, minha mãe quase infartou. Minha mãe, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo, meu Jesus Cristo? Chamou o vizinho lá, colocou eu no carro, levou eu pro hospital. E depois disso, gente, eu não lembro de mais nada, sério. Eu não lembro, não sei se eu desmaiei. Eu não consigo lembrar o que aconteceu depois disso, entendeu? Eu não sei o que aconteceu, eu não lembro. Sério, não consigo lembrar. Eu lembro desse fato. Depois disso, eu não consigo lembrar. Não sei se eu cheguei no hospital. Não sei se levei ponto. Eu não sei como foi a cicatrização. Eu não lembro de nada, velho. Tipo, não lembro nada, nada, nada. Deu um branco na minha cabeça. Você se arrepiou quando bateu a testa, Maggie?
Arrepiou por quê? Não sei. Não lembro, era criança, velho. Não sei. Bom que o... Que a careca do idoso ficou lustrada diante do senhor. Ai, meu Deus do céu, dá aquele brilho top. Eu tava andando de bicicleta e eu só fui fechar o olho e a bicicleta virou do nada e bateu na moto e a mulher brigando comigo falando que eu ia pagar a moto. Sério, ômega, meu Deus. Petição, porque alguém da família vai vir contar o final dessa história. Pois é, um dia minha mãe conta pra vocês, se eu conseguir trazer ela algum dia aqui. Minha mãe termina de contar, que rolou, porque eu não consigo lembrar. Quando a pancada é muito forte, a gente se arrepia. Mano, não lembro, porque, tipo, cortou aqui, ó, eu tenho a cicatriz aqui. Na real, se eu ficar passando a mão aqui, eu sinto um pouco dolorido até hoje. Tá, outra vez, sabe nessa mesma fase que eu cortei o cabelo da minha irmã, com a tesoura? A minha irmã, a gente morava numa casa... Que o banheiro era muito... o espelho do banheiro era muito alto, né? Aí, o que aconteceu? Eu peguei, queria pegar alguma coisa lá no espelho, eu não lembro o quê. Nisso, eu peguei um banquinho e coloquei, subi no banquinho. Eu só lembro de eu caindo assim, ó, e batendo a cabeça com tudo no chão. Bati a cabeça com tudo no chão. Sabe por que seu sorriso é tão resplandecente? Eita! Fala, o que aconteceu? Você tá falando isso pra mim, Falcon? O que aconteceu? Ai, gente, obrigado por fazer eu rir, cara. Meu Deus, tá precisando rir muito. Olha a cantada, olha a cantada. Será que é cantada, né? Não. Oi, voltei. Salve, Sérgio. Salve, salve. Porque deixou meu coração alegre. Ha. Ha. Ha, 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 ha. Que cantada mais fofinha. Obrigada, Falcon. Muito obrigada. Ah, eu lembro quando a gente ficava na cal, a gente jogava GTA, né? Aí a gente ficava na cala trocando ideia, né? E nem ficava brincando de cantadas. Era muito engraçado, meu irmão. Tô bem. Também tô bem. Tô melhor agora. Vocês estão alegrando meu dia. Ai, gente. Ai, eu tinha que jogar GTA um pouco, porque meu irmão... Só GTA pra me alegrar mesmo, viu? Ai, daí, cara. Aí você vê o carro, nunca saí. Tô buzinando pra ver se ele se toca, que tem que ser dali. E o parafuso tava pra fora. O quê? Tema de encerramento do Dragon Ball GT. Assista pela manhã, tempos bons. Ah, é o músico do GTA, pô. Ele tá cantando, eu não. É verdade, a música do GTA, tá certo? Viu, Jackson? Sei que levou na maldade. Teve uma vez que eu tinha 5 anos, fui levantar da cama, aí dei de inventar de levantar da cama rolando. Aí eu rolei, o guarda-roupa tava na frente da cama, só que o guarda-roupa tava sem um pegador. Meu Deus! E o parafuso tava pra fora, aí eu rolei, quando eu voltei, meti... O joelho no parafuso da porta. Tá, poxa, mano. GTA é do anime do Dragon Ball? É GT, Dragon Ball GT, não GTA. O parafuso podia estar enferrujado. Teto no mato. Mano, vocês fizeram lembrar. Tipo, teve uma vez que o meu cachorro tinha um pitbull, sabe? Tinha um pitbull e aí ele tinha ficado doente, tinha dado pneumonia nele, sabe? Aí a gente tava
aplicando antibiótico nele e tudo mais, né? Aí eu fui aplicar antibiótico nele e... quando a gente... Aí, né? Nossa, gente, tá me dando uns apagão, meu Deus. Agora a mensagem de cima. Mas tá apagada sua mensagem? Não tô conseguindo ver, não. Você apagou sua mensagem, ômega. Eu tava andando de bicicleta, aí eu fui fechar o olho. Bateu na moto. Só essa mensagem que eu tenho aqui. A outra mensagem sua se apagou. Escreve de novo, tá apagado. A outra... Não, mas tá apagada a mensagem sua. Você tá falando da moto? Eu já lia da moto. Eu tava falando mesmo, gente. Mano, o que eu tava falando, velho? Deu um branco, sério? Ai, minha cabeça não tá boa, né? There you are, you little shit. Are you looking for this? No. Very funny. You know, you're a real asshole. What did you just fucking say to me? Stop it! You, you're ruining my fucking yoga! Somebody say yoga? Trevor? Ah, é, aí, né? Eu fui aplicar vacina no meu cachorro, né? O antibiótico, no caso. Good to see you, man. E aí, pra eu jogar a seringa fora, eu tinha que colocar o bagulhinho ali na ponta da seringa, né? Um negocinho de plástico pra proteger, né, gente? Caso o lixeiro fosse pegar, não enfiasse a agulha na mão dele, né? Aí que foi que eu fiz? Assim que eu apliquei a coisa nele, ainda tava com sangue na seringa, né? Eu fui tentar colocar o bagulhinho na ponta da seringa. Você acredita que desviou e enfiou dentro do meu dedo? Com sangue do cachorro que estava doente? Awkward situations. It's one way of looking at it. Yeah, do you have any other ways of looking at it? Não era nenhuma doença contagiasse eu, né, mano? A long time ago, man. A outra. Manda de novo a mensagem, ô amigo, eu não consegui ver. Eu era criança, aí na casa onde eu morava tinha uma descida. Aí eu inventei de descer a rampa de bicicleta e eu não virei a tempo. E dei de cara no muro, perdi um dente. Tá, poxa, você fez lembrar de uma coisa agora. Jimmy, you used to be thinner, but can't blame you. Who are you? Namaste. I'm Fabian. Salve, Akira. Perdão, Akira. Agora eu vi sua mensagem. Meio que eu tava mudando de casa, aí eu fui inventar de entrar no armário e fechar a porta. É só essa que eu vi aqui, ômega. Eu já tinha lido essa mensagem sua. Where's your sister, Jim? She's a... Não tem mais mensagem sua aqui, não. She's trying out for TV. Meio, quando você fica mal, eu fico chateado. Oh, meu Deus, você é muito fofinho, ômega. Obrigado. Lembra, Meg, essas histórias de cortar a alma? Sério, mano. Meu Deus, é isso que nasce o novo super-herói da Marvel. A mulher Pitbull. She's a horrible dancer. Michael. She might disagree with you. Meu Deus, mano. Cara, isso é muita história de origem do super-herói da Marvel. Ai, ai. Será que é disso que surgiu minhas rages, minhas agressões, meu nervosismo por causa do... Pitbull, cantada mesmo seria algo assim. Você não fica com dor no corpo? Por quê? De carregar toda a beleza do mundo nas costas. Eita! Dança, gatinho, dança! Ui! Desculpa, gente. Ué, Meg, não tá aparecendo pra tu? Não tá, tá apagada sua mensagem. Escreve de novo. Eu vi que tá escrito ali, mensagem apagada. Eu estava fazendo um broccoli, raw kale, fish oil. This recipe I got is packed with nutrients, fibers, vitamins, and it don't taste bad. I'll send you the recipe. Anyway, olha, você vê o Hever, já chega como? Já chega me zoando, né, Hever? Ver as habilidades da Meg no carro, porque eu não tiro, é triste. Sério, né? Nem é de se espantar, né, o Hever? E, Hever, você não tem jeito mesmo, então. Your last ounce of masculine pride.
Certeza que fundiu as células sanguíneas do Pitbull com as células sanguíneas da Maggie e ela ficou metade humana e metade Pitbull. Ai, caraca, mano. Eu lembrei de uma música do Gabriel Pensador. Nightbot pagou sua mensagem? Tadinho, escreve de novo. Deixa a Maggie tá bugando. Tá, poxa. Escreve de outra forma. Escreve de outra forma. Se você estiver falando palavrão, ele vai apagar mesmo. Tenta escrever de outra forma, tá bom? Escreve a mesma mensagem, mas escrita de uma forma que não seja ofensiva. Talvez ele apague por causa disso. Mensagem retratada, é, porque é como se ele tivesse apagado. Bom, Chuck, como você tá? Tudo bem? Ah, poxa, menor. Olha, eu freiei em cima da hora. I want to save your daughter from making an ass of herself. Não falei palavrão. Oh, really? Man? Really? Grande piloto de helicóptero. Money or a fight? Então coloca ponto em certas palavras. Ah, se tiver colocando ponto, ele vai entender como link. Yes, you did. Tudo. Uai, e você, Megzinha? Tô bem, Chuckzinho. Tô bem, graças a Deus. Tô melhorando, né, no caso. Obrigada a vocês todos aí pelo carinho, pela atenção. Por estarem aqui comigo, me distraindo, tá bom, gente? Tá sendo muito importante isso pra mim. Como falei pra vocês, eu comecei a live meio nervosa. E agora já tô me sentindo melhor. Eu tava até meio gelada, mas agora eu tô até com calor. Meg, vou lançar Avatar 2, espero que seja tão bom quanto o primeiro. Mano, o Avatar é muito bom, né? Eu adoro Avatar. Eu tenho o jogo do Avatar aqui pra jogar, ô Falco, sabia? Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra você. Eu vou jogar o jogo do Avatar aqui pra zerar. Já jogaram o jogo do Avatar? Cadê? Avatar, aqui, ó. Tem um jogo do Avatar pra trazer pra vocês. É muito bonito o jogo, tá? O gráfico é muito bonito. É muito colorido. É tudo lindo. A gente te ama, Meg. Você é muito especial. Eu amo vocês também, Radiation. Meu Deus, vocês são incríveis. Especiais pra mim. Importante pra mim. Eu tava em um carro velho. Fiquei abrindo a porta do carro. Aí chegou o dono do carro. Ele brigou comigo, só que eu não tava quebrando o carro. Eu comecei a mijar de medo. Que isso? Cara, cada história doida. Pois é. Adoraria ver você jogar. Vou trazer pra vocês, com certeza. O jogo do Avatar é top. Você tá jogando já, Alexandre? Tem jogo mesmo, nem sabia. Mano, tem jogo até do Bill aqui. Sabia? Talvez é assim, Marcos. Se eu lançar Avatar com segura... uma peixeira, eu fico feliz. Ah, você acha que eu não li, né, Chuck? Wait a minute, I'm confused. Are you driving through the stadium? Na coleção que entreguei pra Nath, tem Avatar em mídia física. Ela ainda tá explorando jogos, muitos CDs. Ah, foi você que mandou a caixa pra ela de jogos? Foi você, Falco. Eu vi o vídeo dela. Mano... parabéns, velho, pelo carinho que você tem com as streams. Hey, muito bom isso. Eu achei incrível. Que belezinha, foi você. Meu Deus, que da hora, mano. Bora, filho do Bill. Olha o Nath. A Nath é Valentini. Nath, ela é canal parceiro aqui. Só vocês dão uma olhadinha nos parceiros aí. Eu ainda não coloquei o canal dela aqui, ó. Pro Nightbot jogar o link dela. Mas ela tá lá nos meus canais parceiros, só vocês olharem. Trevor, você que apagou, mas ficou. We going? É, eu li, ele acha que eu não li. Ah, sim, tô jogando o Avatar. Tá gostando, o Alexandre, de jogar? Conheço não, vou ver. Ela é muito boazinha, muito, muito legalzinha ela. Bom dia, Naruto, tudo bem? Obrigada pela presença, Narutinho. Quando a Megan não faz live, minha reação... ah, não. É, gente, ontem foi inevitável. Ontem eu não podia fazer live de jeito nenhum. Me inscrevi lá. Obrigada, pirata. Eu não conseguia fazer live ontem. Não tinha condições mental de eu fazer live ontem. Por isso que eu pedi desculpa pra vocês.
Ai, agora se Deus quiser eu vou fazer live pra vocês todos os dias. Eu só vou fazer uma vez no dia, tá, gente? No caso, vou fazer só na parte da tarde, que pra mim vai ser melhor. Aí, uma hora da tarde eu estarei aqui. Hoje eu consegui abrir a 1h30. Mas amanhã eu acho que eu consigo abrir as... Gente, hoje é sexta-feira, tá? Poxa, mano, passou muito rápido. Ah, então no caso amanhã eu não sei se eu vou conseguir abrir a live a 1h. Eu acho que é só de noite mesmo que eu consigo. De dia eu fico meio ocupada, no sábado, no domingo, não dá pra fazer live de dia. A Meg faz live. A Meg não faz live. Obrigada, pirata. Ai, gente, sério, obrigada a vocês pelo carinho, pelas mensagens, foi muito importante pra mim, de verdade mesmo. Muita raiva e ansiedade, o ômega. Depois do GTA lá. Quê? Escrevi errado aqui, eu queria dizer, se eu lançar o avatar com eu segurando uma peixeira, eu fico feliz, uai. Entendi, uai, sou. Me explica pra mim o que você tava sentindo. Foi uma crise de ansiedade, uma crise nervosa, ô ômega. Eu comecei a sentir muito frio, a minha mão tava gelada, ao mesmo tempo que eu tava sentindo frio, eu sentia meu corpo quente, comecei a tremer demais. Aqui em mim, aqui, tava me dando umas dores, tipo, me sufocando. Tava um pouco sem ar. E parecia que eu sentia a minha veia gelada, sabe? Okay, this will be it. E meu coração pop tava muito forte, gelado, gelado. Tava sentindo uma sensação gelada, entendeu? E... Ai, só de eu falar, meu Deus, gente, não vou falar mais não, por favor. Eu começo a me sentir mal, porque eu ainda não tô bem, entendeu? Eu tô rindo aqui porque vocês estão me fazendo rir. Mas eu não tô bem ainda, não. É porque demora, gente, quando é estado emocional assim, não sai do dia pro outro, entendeu? Ainda mais que eu não tô tomando remédio pra isso. Então, demora pra melhorar o emocional, ainda mais eu que sou muito... intensa com as emoções. Minhas emoções são intensificadas, né? O Radiatio mesmo já reparou, né, Radiatio? Eu fico feliz, mesmo. Fico brava mesmo. Eu fico triste, mesmo. Entendeu? E como eu fiquei muito nervosa, muito ansiosa, eu ainda tô ainda, entendeu? Tô melhorando ainda. Eu começo a falar, já começo a sentir uns negócios estranhos no meu corpo. Meg, abre um quadro assim. Meg, isso da Meg. Aí você grava o vídeo contando suas histórias. Ué, pode ser lá na Twitch, né? Vamos ver se domingo consigo abrir uma live na Twitch. Ansiedade, uma amiga falou as mesmas coisas. Ela parou no hospital, teve um ataque. O ideal é repousar. Sim, ô morte. Por isso que eu tô fazendo live do GTA, porque é um jogo que eu amo muito. Eu já sei como é que se joga e me distrai, porque é um jogo que tem muitas coisas engraçadas acontecendo ali, entendeu? Então é um jogo que eu tô de boa pra jogar. É um jogo que eu tô, tá vendo? Tô conversando com vocês, prestando atenção no chat e tô conseguindo jogar. Agora quando é jogo novo, que eu não conheço como é que joga, não conheço a mecânica do jogo, eu começo a ficar nervosa, começo a ficar ansiosa, já fico ansiosa por saber que eu não vou saber jogar o jogo. Aí me atacou a ansiedade. Nossa, gente, eu não vou nem te lembrar, velho. Começo a passar mal de novo. Outro dia briguei com minha tia por causa. Sério? Ah, briguei com a minha tia no sonho. Minha tia por causa do sonho. Mano, olha essa cena, meu Deus, pelo amor de Deus. Cara sem noção, véi. Se você é um avatar de hack do Watch Dogs, como o Aiden, Chris e o Josh, que eu, Alexander, somos hacker. Ah, é? Go home right now, Tracy! Posso te mandar uma música no Instagram? Segundo as análises, disseram que a música é a mais relaxante do mundo por conta das técnicas de BPM. Eu ouço muito, viu, o Radiatio, essas músicas aí. São músicas de... tons binerais, né? Eu ouço, eu tenho vários instalados aqui. Eu tenho uma playlist no meu celular de meditação. Naquele dia que eu passei mal, a primeira coisa que eu fiz foi desligar o meu...
Puxa. Pra desligar o meu celular, desliguei a internet toda do meu celular, desliguei meu PC. E aí eu fui já coloquei. Gente, como é que tira a caçamba mesmo, mano? Eu não lembro de tirar caçamba. Caraca, como tira a caçamba, velho? Não desce do carro, Trevor. Não desce, Trevor. Vai dar missão perdida, velho. No one's getting in the way of the bitch. Ah, eu sabia, que bosta. Tem criança assistindo aí? Eita, Chuck, tampa o olhinho delas, pelo amor de Deus. Ô, Radiate, pode mandar a música lá, tá? Deixa eu ver aqui. Relaxante do mundo por conta das técnicas do BPM. Tenta meditar com elas. Então, aí aquele dia que eu passei mal, eu desliguei todo o meu computador, desliguei a internet e celular e já coloquei direto ali na meditação de ansiedade, que no caso é uma técnica de respiração 4x4, depois 3x6. E aí eu fiz essa respiração, foi onde eu comecei a me acalmar. Como eu não tinha remédio aqui específico para nervoso, que no caso seria calmante, eu tomei um relaxante muscular. Foi onde eu comecei a me acalmar mais, entendeu? Eu comecei a relaxar e eu consegui dormir, porque eu não ia nem conseguir dormir do jeito que eu tava. Ô, gente, eu tava tendo um tique de nervoso, sabe? Uma tremedeira muito louca. Eu falei assim, meu irmão, vou morrer, não é possível. No outro dia, tá, se lançar o Avatar, já tinha lido esse. Por isso que eu falo pra Meg trazer as tobogás. É só andar e pular. Olha isso, me chamando de noob mesmo, na minha cara, meu Deus. E a mina tava gostando. Que isso, cara. Mano, a minha mensagem ali em cima, eu li, acabei de ler. Deu vontade de chorar agora por causa da morte do meu passarinho no sonho. Ô, ômega, tadinho. Salve, Judson, tudo bem? Chora não, ômega. Mete o louco, atropela geral até pegar o cara. Sim, eu vou fazer isso. Só que eu quero tirar aquele container ali de trás do carro. Caminhão. Sorte que o Mike falou, ei, surdo, tem criança aqui assistindo a live da menina. Ah, ele falou, nem prestei atenção. O sonho do passarinho foi interrompido. Meu Deus. Ah, poxa. Peraí. Espero um dia ver você cantar e te envio uns links das músicas que conheço, rock. Qual música que você... quer me ouvir cantar? Porque o Chuck trocou a foto dele. Esse aí não é o Chuck. Ué, às vezes na live da Twitch eu consigo fazer algumas músicas ali pra vocês com violão. Judson. Ah, pra tirar é apertar a seta para o lado direito, Meg. Mano, eu tô apertando, não tava saindo, Judson. Eu não entendi, eu apertei porque eu lembrava que era seta mesmo, mas não tava saindo. Adiante, tu tem carro? Eu X1 ontem de vaca, Chuck. Foi no BF, foi top. LNDA, salve! D, para a esquerda ou direita do controle pra sair da caçamba do caminhão? Ah, eu não lembrava LDA, você acredita? Calma, Meg, não... morre não, fica com nós. Vou deixar, vou tentar. Tentarei. Eu vi na vida real, pirata. Trabalhava no Ubisoft e era Alexandre, personagem do Watch Dog. Sério? E as duas partidas da faca de ontem do BF, Alexandre, foi top. Eita. Salve, noob, tudo bem? Você também joga BF, noob? Sério? Respira, Meg, respira. Alguém de bom coração me dá 30 mil, quero comprar um Fusca e reformar ele. Olha só. Pirata compra só a carroça do Fusca e monta. O Heather tinha um mosquito no seu rosto, Alexandre. Tive que matar ele. É igual quando eu jogava BF com os meninos, eu falava isso. Peraí que tem um mosquitinho aqui nas suas costas. Tem que apertar e segurar, eu acho. Ah, tá.
cara formar o Fusca e colocar motor de Jetta. Ah, poxa, pirata, é mais você pega o Fusca. Entendi. Meu Deus, mano, eu ri tão forte agora que tá doendo minha cabeça. Vai no ferro, velho, lá tem Fusca. Isso, meninos! Obrigada, meninos, por terem me falado que era só apertar a setinha pro lado direito e segurar. Soltou, obrigada, viu, gente? Eles são topzeiro, cara. Topzeiro, topzeiro. Enviado. Obrigada, Hadjash. Depois eu vou lá ver, tá? Pega o baixar o BF aqui. Baixa aí, joga com os meninos aí. Entra lá no meu Discord, porque os meninos jogam lá todo dia. Fica na call lá jogando. Vocês se adicionam e jogam, tá bom? Você tá no Instagram. Beleza, Jacha. Ai, quanto motor. Mas o que que tem a música mesmo? Perdão, Jacha, eu não prestei atenção. Por que que você falou que você me enviar a música? Gente, vocês estão me vendo na live? Ah, poxa, sério? É sério isso? É sério isso? Ai, vai fracassar, velho. Não vai não. Tá dando certo. Can we speed it up a little? Huh? Maybe by throwing your fat carcass over the side. Peraí, gente, já leio o chat, tá? Um momento. Deixa eu só pegar o carro desse cara aqui. Obrigada, Mega, por isso que serve os inscritos. Ai, vocês são muito fofos, oh, meu Deus. Obrigada, Judson. Vocês são muito fofos mesmo. Muito queridos. Assim. Eita, poxa, menor. Can't get enough of the celebrities, can you? 10 fucking minutes in LS. Shut up! Gente, fazer live até as 4, tá? Falei pra vocês, né? Tem uns compromissos depois das 4. Tem que lavar meu cabelo também, demora pra lavar. We'll get him! We'll get him! Well, we're sure taking our time about it. É muito bom bater nos carros com esse. I can see that. Os caminhões aqui. Poxa, menor, faz o favor. I hate him on the radio. I hate him even more in person. He was never. Agora esse cara tá lascado na minha mão, irmãozinho. Mexeu com a favela, brother. The little shit's all out of juice. Aí, ó, deixa eu ver o que vocês estão falando. Salve, Zé, tudo bem? Tô bem, Zé, e você? Salve, salve. A Meg não vê a mensagem, mas vou mandar de novo. Qual é a mensagem, Piratinho? Vou jogar com os caras. Alexandre tinha um cara em live, acho que eu jogo BF do moleque, nem é tão chato assim, joga contra mim. Sou um iniciante no BF, sei, Alexandre, sei. Alexandre é muito humilde, cara. De nada, Mega, para os servos inscritos, valeu, Judson. Hoje foi apostar a corrida contra um caravan e ganhei porque o motor do caravan quebrou. Não, não vão me falar que a live caiu. Caiu, mas voltou. Voltou, gente, tá aqui? Vocês estão me vendo? Vocês estão me ouvindo? Fala comigo. Estão na escuta? Turbo, tu não tinha se apaixonado por um caravan que tinha. Tô sim. Tinha, só que não era. Tinha, só que não era. Beleza, Chuck. Tu que é fofa, eu tenho que assistir a live com o coração. Derretendo aqui de tão fofa que tu é. Sério? Com respeito, viu, Meg? Eu sei que você tem marido. Ah, relaxa, ele não liga dos elogios que vocês fazem pra mim. Se ele ligasse, eu nem tava aqui. Relaxa, pode elogiar se vocês quiserem. Já que a Meg não levou. Não leu, vou mandar de novo. Manda. Solta na roda. Meg faz live até as 4h27. Por quê? Por favor. Por quê? Salve nos Ken.
Opa, Meg, sempre tive uma curiosidade. O que você trabalha além do YouTube? Eu só trabalho no YouTube. Só no YouTube que eu trabalho. Nenhum outro lugar. GTA 6 precisa do Trevor. De um Trevor, sim, com certeza. Tomara que tenha, né? Alguém assim parecido com o Trevor. Sim. Isso, Meg, nós é iniciante no BF. Sei. Sei. Mega Jaque quer saber na próxima semana se ela pode ir aí na sua casa. Pode, fala pra ela colar aqui com nós, com esse sucesso. Os meninos já estão perguntando, cadê a sua irmã, Meg? Que dia que ela vai fazer live com você? Pode vir, Jaquinha. Cola aqui com nós. Vamos jogar GTA juntas de novo. Saudade do Paulo. É que amanhã eu vou fazer live de noite, Zé. Senão, se eu fosse fazer live de dia, ela podia vir aqui amanhã. É o quê? Eu tô com o Michael? Muitos vão discordar, mas eu guardo mais lembranças do GTA V do que do GTA 4, do GTA San Andreas. Venuscan, tamo junto, mano. GTA V, pra mim, me trouxe pro mundo dos games. Porque no meu PC, eu jogava só GTA San Andreas e o Need for Speed Most Wanted. E o Euro Truck Simulator. Eu só jogava esses três jogos. Só que eu jogava mais GTA San Andreas e o Need for Speed. Só que o GTA V, ele fez uma revolução tão grande dentro de mim em questão de jogos, porque eu criei muito mais amor a jogos de corrida, entendeu? Jogos de corrida, pelas corridas do GTA V, eu fazia muito jogo de corrida ali com a galera. Eu fui criando amizade com a galera da internet, quando eu criei a minha PSN, fui conhecendo as pessoas dentro da sessão pública. Criei vários grupos, fui ADM de grupos de RP dentro do PS3, de fazer RP dentro do PS3. Mano, era incrível, era muito da hora. Se vocês olharem no meu canal uns vídeos antigos, tem uns RPs aí que a gente fazia, tá aí salvo, só vocês olharem. Tem um RP de Natal que a gente fez, entregando presente nas favelas. Tudo no PS3. Só vocês olharem aí pra vocês verem, é muito legal. Queria viajar para os anos 50 e 60 para ver os carrão das antigas. Nossa, é lindo, né? Carro antigo. Meg, você já zerou GTA? Se tiver dúvida, é só perguntar. Já zerei o Judson. O GTA V é um jogo que eu jogo desde quando ele lançou. Desde quando lançou o GTA, eu jogava já. Eu jogava todos os dias. Eu só fui criar a PSN em 2020. Então, desde quando ele lançou até 2020, eu só jogava ele off. Então, já zerei ele várias vezes. É que tem coisas que eu não lembro porque faz dias que eu não jogo. E a gente acaba ficando com a mania, né? Dos últimos jogos, alguns comandos ali. A gente fica com a mania de alguns comandos. Por isso que eu tava perguntando pra vocês como é que tirava ali o negócio do caminhão que eu não lembrava. Salve, Jorge! Tudo bem? Você tá no caminho certo. Que bom que você... Pera aí. Tô lendo as mensagens de picada, pera aí. Faz esse horário, porque às 4h30 eu vou na padaria e não quero ficar esperando, quero esperar mais com a sua live. Tá bom, fico até às 4h30. Queria viajar para os anos 50. Muito obrigada, viu, Judson, por querer me ajudar. Que dia ela pode ir aí? O dia que ela quiser, Zé. O dia que ela quiser vir, ela pode vir. Segunda, terça, quarta, o dia que ela quiser. Que bom que você existe. O dia fica mais descontraído e mais leve com você aqui. Ah, que fofinho. Obrigada, Falcon. GTA 6 e Red Dead Redemption 3 vão ter protagonistas femininas, graças a Rockstar. Ainda bem, né, véi? Quanto tempo que existe GTA? Não tinha nenhuma mulher até agora. Lá no San Andreas, que teve um pouquinho a participação da Catalina, né? Que é meio louca. Ah, outra coisa que eu falo pra vocês... Eu vi no canal do Sunny Play, né, que eu acompanho muito o canal Sunny Play por causa do GTA, né? Quem fala muito de GTA lá. Lá no Sunny Play, o último vídeo que ele postou parece que tá falando sobre que a Rockstar não vai mais fazer suporte pro GTA V.
no PS4, no PS5. Vocês estão ligados disso? No online? Não vão fazer mais suporte online pra eles? Hehe, quem abandonou nosso PS3 aí, hein? Pra comprar um PS4? Porque queria jogar GTA online? E abandonou os amigos, né? Abandonou os amigos aí por causa do PS4. Ó, joinha pra vocês, galera. Tamo junto no mesmo barco agora. Mega mensagem lá em cima, menina. Cadê? Mana, não sei porquê, mas quando não tem live eu sinto mal. Parece que falta alguma coisa no meu dia. Sei lá, parece que meu dia não tá completo. E falta alguma coisa que me alegra no meu dia. É sério, pirata? Jura mesmo? É sério isso? Bonitinho. Eu fico muito feliz de saber que eu causo isso pra vocês, cara. Porque eu só tô feliz agora porque vocês estão aqui comigo também. Vocês sabem que eu tava meio mal, né, esses dias. Então, vocês que estão me deixando feliz agora. Você está no caminho certo. Você vai fazer aquela placa da nave espacial também? Ou é só zerar mesmo? Quê? Aquela parte da nave espacial? Qual que é? No finalzão lá? Que aparece, que tem que fazer os bagulhos de easter egg pra aparecer a nave em cima ali? É isso? Eu tenho meu PS3 há 3 anos e nunca platinei nenhum jogo. Eu também nunca platinei nenhum jogo, Venuscan. Eu só jogo o modo história ali, principal, entendeu? Eu não fico zerando, não. Especial. Espacial. Aquela... Não tô sabendo. Não tô saber disso, não, Maggie. Eu nem lembro porque que o Teresa me respondeu isso. É, Catalina, tenho ódio daquela mulher desde que ela meteu um tiro no Cláudio no início do GTA 3. Sério? Spoilerzão, hein? Não sabia disso. Não, onde que é? Isso era óbvio que um dia o GTA não ia ter mais suporte para PS4, PS5. Pois é, não, Daniel. Eu tô a rir demais. Ha, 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 ha. Estamos juntos no mesmo barco, galera. Quem abandonou a Maggie agora vai sentir na pele o que ela sentiu. Ha, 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 ha. Acho que no GTA 6, ter esse protagonista conquistar pela história, hey, Lester. Mike, eu vou gostar. As mulheres que participam do San Andreas eu curti. Madrazo's already got the house money, so you can rest easy there. Não tô sabendo, mas creio que sim. Porque o povo tá reclamando muito que a Rockstar tá só focando no online do GTA V em vez de lançar GTA VI. O povo tá cansado online e quer jogo novo. No caso, não é nem que o povo quer jogo novo, né? A Rockstar tá prometendo GTA VI faz 385 anos atrás. Até que enfim estão soltando as coisas já do GTA, né? Eu só acho que eles se perderam muito. Eles cagaram muito no GTA pro PS4, PS5. Fazendo moto voadora, os bagulho voador. Você entra naqueles jogos lá de corrida, os bagulho parece futurístico. Fugiu, mano, da realidade que o jogo tinha no PS3. É tão bonito ele no PS3. Era um realismo tão gostoso aqui, meio... Parece que a gente tá vivendo ali dentro. Aí você vai jogar o GTA V no PS4, no PS5, com os bagulho futurístico, nada a ver, véi. Fugiu o bagulho. Eu não... Se eu tivesse PS4, véi, eu não ia jogar o GTA ali, mano. Não ia, cara. Não tem nada a ver com o GTA que eu gosto, cara. O GTA que eu gosto é esse daqui, ó. Esse daqui que eu gosto. Por isso que eu fiquei muito mal quando acabou o online dele. Parece que alguém arrancou minha vida quando acabou com o online do GTA V, do PS3. A nave espacial é aquelas partes do fragmento que você tem que achar. Sim, eu vou fazer sim, o Jorge. Essa parte. Quando eu zerei ele da outra vez, eu fiz. Vou marcar amanhã. Certo. É, consegui arrumar uma gravação de OBS no meu PC. Não tá travando mais. Eu vou fazer alguns testes com emuladores pra começar o canal de jogos. Isso aí, Zé. Vai dar certo, tá bom?
vai dar super certo. Aí quando você lançar o primeiro vídeo lá, nós promove o seu canal aqui pra galera se inscrever. Ô Zé, comenta em algum vídeo meu. Comenta em algum vídeo meu com essa conta sua aí, em alguma live minha, pra eu pegar o link do seu canal pra colocar como parceiro aí. Meio que vou almoçar, mas vou ficar assistindo live. Beleza, checkzinho. Bom almoço pra você. Um cara da Rockstar vazou que na verdade GTA 6 estava em produção desde que o GTA 5 lançou em 2013. Sério? Não sei se procede, mas creio que seja verdade, porque um game leva anos pra desenvolver. Sim, verdade. Eu acho que é assim, viu? E após quando eles lançaram, vão lançar agora o GTA 6, já vão estar pensando no GTA 7 já, mano. GTA V ficou sem criatividade, PS4, carro voador. Pois é, exatamente por isso, véi. Quando eu vi moto voando, carro voando, falei assim... Qual a graça, véi, do bagulho voar, pelo amor de Deus. Parece que era da hora quando você entrava na sessão pública. Tinha que ficar fugindo dos caras ali, vindo atrás de você pra explodir seu carro. Agora não, o bagulho voa. Eu vou fugir porque eu tô voando. Ah, pelo amor de Deus. Não, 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 não. Quem fez essa merda? Valeu, Zé, tamo junto. Vai comer macarrão com ovo banhado a leite moça? Eita, que aposto que deve ser isso mesmo que ele vai comer. Cheirinho de lacração. Que isso? O que que tá rolando? Eu tava lacrando aqui, é isso? Sério? Tava não. Desculpa. Desculpa. Não, nós estamos brigando por causa do GTA V do PS3, Marcos, que era o melhor GTA. Aí abriram o GTA no PS, ali o GTA no PS4, no PS5, ele perdeu a graça por causa de ter carro voador, moto voador, entendeu? Aí a gente ficou bravo por isso. Meio que vou merendar, mas vou ficar assistindo essa live. Que bonitinho que vocês fazem, vão merendar, meu Deus. Quantos vocês têm, gente? Eu tô invisível. Patrick! Desculpa! Meu Deus! Desculpa, Patrick! Boa tarde, Patrick. Como é que você tá? Mano, eu gritei. Desculpa. Você deve ter assustado o meu grito, né? Tô meio... descontrolada mesmo. Você nunca. GTA V? Você nunca. Como assim eu nunca? Desculpa, gente. Tô meio boiando nas mensagens. Tudo bem, Patrick. Como é que você tá? Pagar 200 conto no jogo que é de PS3, só melhorou o gráfico. É, melhorou o gráfico e colocaram, né, esses negócios zoados aí de voador e o negócio fica voando e... Fala sério, mano. Fiquei bravo mesmo. Valeu, geração, grande índio. Eu ouvi a voz do Marcos imitando o índio. Eu ouvi na minha cabeça a voz dele imitando o índio. Ai, aqui não tem saída, que droga. Vai, vai, Michael. Eu estava triste, mas descobri que tem gente que exclui canal por causa de mulher que nem existe. Tá, poxa, menor. E ainda gastou 2k ainda com a pessoa que não existe. É sério? É sério isso, Arnaldo? Gente, como é que faz pra ir lá? Meu Deus do céu. Ah, é ali embaixo que eu tenho que ir. Ó. Peraí, vou pular aqui. Pula, Michael. Voa, moleque. É aqui, ó. Índio de madeira. Índio de madeira. Como você está? Tô bem sim, graças a Deus. Que bom que você tá bem, Patrick. The news is not good. I don't know what you're talking about. I know you did that fucking jewelry job. Dave, seriously, you're imagining things. Fuck you. All right. Ô, Patrick, faz o seguinte, mano. Arrest me. You know what?
You'll be saving my life. Coloca minha live desde o início, aí você vai entender lá, tá? Que eu tava falando do story, tá bom? You called it. Trevor, eu não vou falar tudo de novo aqui, porque vai me dar gatilhos aqui emocionais, eu não quero. Pra você voltar lá bem no início, eu também falando pra vocês que colo, tá bom? Oh, we got problems. Yeah, no shit. We're in it. É foda, dá um tanco aquele mano. So, toda menina que aparece lá ganha mod. Sério? Meu Deus. My problems. Mó boizão. Then I guess that means that my problems are devia ter tirado essa ideia. What if I lose my isso tirar dessa ideia futurismo, porque foi... Porque no fundo GTA V já não tinha realismo, porque nem os carros capotavam e viravam sozinhos, enfim, uma bagunça até o mapa de GTA V PS4 diminuiu para o PS3. Sério? Não sei, eu nunca joguei. Foi mal, pirata. De boa, mano, relaxa, velho. É que eu já... De boa, Patrick, é que eu não quero tocar no assunto, sabe, agora. Agora que eu tô me sentindo um pouco melhor. É só você ir no começo da live, eu tô ali falando pra vocês o que colou, tá bom, Patrick? Obrigada por você se importar e tá perguntando. Mas de verdade, eu não queria falar tudo que eu falei agora, não. Conta pra nós quem é, a curiosidade. Olha o curioso aí. Fuckers have got the coroner's office locked down. We need to verify the body. How the hell am I gonna get in here? Seu irmão não pode saber, segredo de justiça. Ah, poxa, mano, desmaiou o Michael. I have always kind of saudade de estar na cal com o Marcos aqui, falando as coisas pra nós rir. Amanhã você podia ficar com a gente na cal, né, Marcos? É que eu já vou finalizar a live daqui a pouco, nem compensa ele entrar agora, coitado. Quem é esse mano aí, Marcos? Solta na roda. Quem é esse mano aí, Marcos? Solta na roda pra gente. Solta na roda. Joga na roda aí. De boa, Patrick. Tamo junto, viu? Segredo de gatônico. Gente, pelo amor de Deus, quem não assistiu a live do Marcos de ontem, vai lá no canal dele, assiste, por favor, gente. Assiste a live do Marcos de ontem. Eu chorei muito. Eu salvei, mano, eu salvei a live dele pra fazer cortes, pra poder ficar assistindo no meu dia a dia. E tem um trechinho lá que tá mandando papo reto o menino que tá mexendo o saco dele lá. Eu vou fazer esse corte. Vou deixar aqui no meu OBS salvo, pra hora que alguém chegar enchendo meu saco, mano, eu vou só ligar o vídeo e falar assim, ah, não, peraí, mano, tem um recado pra ti aqui, ó. Eu vou deixar o vídeo rolando. Porque foi muito, muito foda ontem a live dele, foi muito engraçado. Segredo gigatônico. Eita, man, vamos desvendar. Meg tá chateada, o que houve? Sério, Jorge? Faz comigo não, George, pelo amor de Deus. É só você voltar à minha live, Jorginho. Você vai ver o que eu tô falando, tá bom? Não é por maldade, George, que eu não quero falar esse assunto aqui mais. Eu já falei no início da live, tá bom? Por favor. O Michael morreu! O Michael morreu! Ô, gente, era pra eu mexer com o Michael, ele morreu, cara. Enfiou o bisturi nele, coitado. Era pra eu mexer com o Michael, ele morreu. Fiquei conversando com vocês. Tá, poxa, menor. Fiquei conversando com vocês, esqueci de fazer o Michael acordar. Abrir o negócio aqui. Zerei GTA V, acabei matando o Trevor na opção e tinha que escolher a opção C. Sério, mano. Sério, você fez isso? Abdomen sugere uma fondness for bleeder burgers. We're probably about to find one in his gut, still in its wrapper. Right next to the bottle of scotch and pack of redwoods. See the broken capillary? Ô, Jorge, Jorginho, volta a minha live bem no início dela, tá bom? Aí você vai ver o que eu tô falando ali pra vocês, o que aconteceu comigo, por que eu fiz aqueles stories, tá bom? Não, eu já falei, não é que não precisa falar, é que eu já falei. Eu não queria ter que falar porque eu fico passando um pouco de mal. Fui ignorado pela geração. Que horas? Jorge viciado. Ei, Luffy! Salve, Luffy, tudo bem?
Como é que você tá, Luffy? Você tá de boa, mano? Give it up. Obrigada, Luffy, pela presença, viu? Procure o corpo pelo necrotério. Você viu, pirata? O Michael morreu, coitado. Esqueci de fazer ele sumir. Resumindo, o Mac tá melhor, vai jogar GTA até sair o 6, tá? Poxa, menor. Vou zerar o GTA 365 vezes. Vou ver aqui. Isso, Jorginho. Volta no começo pra você ver. Salve, Elsa. Vou ver aqui. Tem muito comentário. Sim. Ok. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help. But não, you'll certo, have to get upstairs tá certo, Jorge, você não tinha visto mesmo. Então é por isso que eu te peço, por favor, volta a live lá no início e você vai ver o que eu falei, tá bom? You. O cara atirando no chão. Ai, caralho. Esconde. Let's go. Tá, poxa, menor. Michael de Bates, você viu só? Salve, Luffy! Como é que você tá, Luffy? Você tá bem? Justo Trevor, Patrick. Justo Trevor. Pois é, coitado Trevor. Trevor é o meu queridinho do GTA. Valeu, Jonivaldo. Que bom que você voltou, mano. Para GTA da Meg, GTA 6 até lançar. Todos os títulos vai ser GTA 6 até lançar. GTA até o fim. GTA até o fim gameplay. Meg GTA 5 gameplay. Aí todos os vídeos vai ser GTA, eu jogando GTA, zerando 365 vezes. E escrito assim, GTA 5 até zerar. Até zerar não. Olha, eu morri. Caraca. Salve, Jonivaldo. Como é que você tá? Você tá bem? Obrigado pelo coraçãozinho amarelo. Por que estão dizendo que GTA V RP vai morrer? Como assim GTA V RP vai morrer? Na onde? Você tá bem melhor. Sucesso. Obrigada, Jonivaldo. Tamo juntão, hein? O Trevor é meu personagem favorito. Gente, eu vou fazer uma tatuagem do Trevor. Falei pra vocês. Ah, poxa, menor. Ei, eu tô ruim, hein? Caraca, véi. Como é que eu tô ruim desse jeito? Carry on with your business. Olha pra frente, Michael. Meu Deus, Michael. É um analógico, gente. Tá vendo? O analógico tá uma porcaria. Meu analógico não tá bom. Você ainda tá vivo, irmãozinho? Você ainda tá vivo? Isso, Mega, atira na parede. I should have gone. Mataram o Michael. Sim. Michael virou madeira. Agora ele vai ser usado pra fazer carvão em churrasqueiras. Que vai estar fazendo churrasco de patinho, dos patinhos, dos 5 patinhos foram passear. 5 patinhos foram passear, além das montanhas para brincar. A mamãe gritou, quá, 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 mas nem o patinho voltou de lá. Poxa vida, o que aconteceu com os patinhos? Eles viraram carne de churrasco. E agora? Trust me! I'm not interested in the truth! Pelo amor de Deus, esse meme não. Qual meme? O que aconteceu? O que rolou? GTA 6 vai ser lançado em 2030. Não, vai ser lançado ano que vem. Mentira, grava isso, por favor. Quero o vídeo de você tatuando o Trevor. Quer? Eu também vou fazer vídeo pra vocês verem eu tatuando o Trevor. Vai ser bem na minha perna. Tipo, nessa perna esquerda aqui, eu tenho uma caveira com uma rosa desse tamanho aqui, ó, tatuado. Daí na outra perna, vou ter o Trevor. Do mesmo tamanho. Cara dele bem grandona, com cara de bravo. Tenho pesadelos com ele. Com ele quem? Com o Trevor? É muito ruim. Sério? Trevor? Sério?
Ah, não, é o meme do Bill, né? Tô ligado. Mas qual que é esse bagulho do Bill? Tá aqui o filho do Bill. Ali a mulher do Bill. Moleque parece um retardado de 120. No 120. Manda, o que você quer? Manda pra mim, Marcos, o bagulho do Bill, pra me ver o que tá rolando. Tá bem escuro aí, hein? Tá escuro no jogo? Já que clareia que ele tá sem lanterna ali, eu acho. Então, Patrick, a data tá prevista pra final de 2023, começo de 2024, começaram a divulgar as paradas. Sim, é, vai ser finalzinho de 2023. É igual luva de pedreiro, sim. Receba. Nuggets é feito de quê? É sério? Aposto que se as pessoas verem do que Nuggets é feito, as pessoas não vão mais querer comer não, irmãozinho. Eu sei do que é feito, mas esquece. Esquece. Eu tenho 13 tatuagens, Jornivaldo. Tenho 13 tatuagens. Eu já mostrei pra vocês minha tatuagem em uma live aqui, né? Vocês lembram? Eu tenho... Nesse braço aqui já tá quase todo fechado. Só falta essa parte de trás aqui, aqui na frente pra fechar. Mas eu tenho aqui uma lua, um sol negro. Aí eu tenho um bagulho aqui de rosa, flecha, triângulo... Sol e lua. Aí aqui eu tenho coisas de rosas. E aqui eu tenho quatro elementos, né? Terra, fogo, ar e água. Aí eu tenho uma sereia aqui nesse braço, com as caixinhas de leite pra fora. Sim, eu acho bonito. E eu tenho aqui uma clave de sol, muito mal feita. Foi a primeira tatuagem que eu fiz. Aqui eu tenho um violão com uma clave de sol. Aqui eu tenho um microfone, que no caso é esse mesmo microfone que eu tô usando aqui, agora. E aqui eu tenho escrita um título da música de uma banda que eu gosto muito. Aqui atrás eu tenho uma rosinha, bem pequenininha, de 5 centímetros, eu acho. Uma rosa. E na minha perna eu tenho uma caveira. Ela é uma rosa e embaixo dela é uma caveira, entendeu? É que você machucou a mão? Não, meu pulso tá aberto. Meu pulso que tá aberto. Eu acho que é só isso que eu tenho de tatuagem, que eu me lembro, eu acho. Você sabe do que é feito, pirata? E mesmo assim você come? É, mano, é normal. É normal. É engraçado as pessoas ficarem com dó de ver certos tipos de animaizinhos mortos, sabendo que comem frango, galinha, vaquinha, porquinho. Mas daí certo tipo de animalzinho morto, as pessoas ficam com medo e nojo. Aumentar a cam pra ver melhor. Aumentar a cam pra ver melhor? Sério? Mas não vai dar pra ver muito bem ainda. Aqui são rosas. Aqui é uma rosa também. É uma rosa, um triângulo, sol, lua, uma flecha. Aqui são os quatro elementos. Aqui a lua e o sol. Uma lua meio que tipo indiana e um sol negro. Mano, eu amo esse sol. Meu Deus, ele é muito lindo, cara. E a sereia com as caixinhas de leite pra fora. Ops, deixa eu estampar aqui. E aqui é uma clave de sol. E aqui é um microfone. E aqui é um violão com uma clave de sol. Aí aqui atrás tem uma rosinha, não vai dar pra ver. E aqui é a escrita da música, né, que eu falei pra vocês que eu tenho. Fiquei muito brava com isso aqui, velho. Isso aqui eu fico muito brava mesmo. Queria que fosse bem grandão, assim, um bagulho bem destacado, grandão, sabe? Tinha falado pra menina lá, sabe, de quando eu fui lá, eu falei assim, mano, eu quero um bem grande, eu mudando a cena errada aqui, eu quero uma escrita bem grande pra ficar bem destacado, sabe? E aí o que ela me fez?
Ela foi e fez uma escrita pequenininha. E na hora que eu cheguei lá, o cara foi e colocou decalque assim. Eu olhei e fiquei assim, ah, não é possível, mano. Não é possível que vai ser isso daí, cara. Eu queria um bagulho bem grandão, bem destacado, né? Porque eu amo tatuagem. Eu amo muito tatuagem. E aí aconteceu essa merda. Mas eu ainda vou fazer, velho. Vou fazer outra tatuagem em cima dessa daqui. Quero fazer um negócio bem louco mesmo. E pensa na dor, meu irmão. Aqui dói pra um caramba, velho. Aqui dói demais, vocês não têm ideia. Tipo, quando ele começou a fazer aqui no cantinho de cá, eu não senti nada, não. Quando foi chegando aqui no meio, meu irmão, minha alma saiu do corpo. Depois ela voltou quando ele tava aqui desse lado. E aí, como é uma escrita toda preta, ele ficava ali, né, rasgando a pele pra passar a tinta. Meu irmão, doeu demais. Estou sem palavras, eu vi isso. Vi o quê? Estou sem palavras quando eu vi isso, vi o quê? Já vai encerrar a live? Era pra eu encerrar, né, mas eu vou ficar até as 4h30, porque o Ômega pediu pra eu ficar até as 4h30. Se eu plantar, comer... Quê? Se uma planta come uma planta, ela vira carnívora ou vegetariana? Vegetariana. Ela não tá comendo carne, ela tá comendo outra planta. Pior que não, né? Real. Pesquisei há um tempo atrás no YouTube e saiu assim. O que é que vocês estão falando, velho? Ela é demais. Como assim? Dói muito fazer tatuagem? Depende. Tem lugar que dói, tem lugar que não. Tipo, a sereia que eu fiz não doeu. Esse daqui doeu pra um caramba, doeu pra merda mesmo, doeu demais. Porque o cara que eu fui... Ai, meu Deus, espero que ele não veja essa live algum dia. O cara que eu fui, eu já sabia que ele fumava uns bagulho meio marihuana, entendeu? Só que aí eu não imaginei que ele misturava, né, o trabalho dele com esse vício dele, né? E no dia que eu cheguei, meu irmão, ele tava muito louco mesmo. Então ele carcava a agulha no meu braço ficou muito dolorido, meu braço inchou, doeu pra caramba, entendeu? E ele tava muito noiado, velho. Tipo, ele não tava com dó de mim, não, velho. Ele, nossa, velho, doeu demais, mas demais mesmo. O sol preto aqui doeu, né? Porque foi pra deixar preto, pensa. Eu acho que são 11 agulhas que são ali aplicadas ao mesmo tempo. 11 agulhas batendo na pele. Doeu demais. E a minha tatuagem da perna, que é uma caveira, né, bem grandona assim, ela é grande, ela tem 20 centímetros, ela é bem grande, tanto de um lado do outro, ela é bem grande. Doeu também, porque foram 11 agulhas assim, ao mesmo tempo, pra fazer o desenho. Então doeu demais. Eu saí de lá mancando, minha perna tava doendo pra um caramba, velho. Pensa na dor. Agora falta 28. Eu quero fazer mais tatuagem. Meu sonho é fechar meu braço inteiro de tatuagem. E uma perna minha vai ter só caveira. Eu amo caveira. Eu acho caveira uma coisa muito bonita. Eu não sei explicar pra vocês em palavras porque eu tenho bagulho com caveira. O cara tá chapado. Tá chapadão. Tá chapadão, velho. Aí chegou um cara, amigo dele lá. Puxou também um bagulho lá da gaveta. O cara lá fumando assim, numa boa, assim, suave na nave. Só... de boa, fiquei assim, meu irmão, vou sair daqui muito pra lá de Bagdá, meu irmão. Eu só queria fazer uma tatuagem, cara, eu vou sair daqui muito noiada junto com os caras, mano, meu Deus do céu. É porque a fumaça tava no ar, né, gente? Você acaba indo de tabela junto com os caras, meu Deus. Agora vai. Pera, foi errado. Foi errado o quê? A perna é onde menos dói. A menos inferiores sempre são mais sensíveis. Sim, então, tipo assim, a minha caveira, ela é um pouquinho pra dentro da coxa e um pouquinho pra fora, né? Na parte de dentro da coxa, meu irmão, eu gritava de dor. No meio da coxa, eu chorava de rir. E no outro cantinho, eu não senti nada. Tipo, foram todas as sensações. Mego, ainda vou fazer uma tatuagem agora, só botei brinco mesmo. Mano, eu tenho 3 brincos nas orelhas. Tenho 3 brincos aqui, 3 brincos aqui. Tipo, eu gosto muito de estilo, né? Nem deu pra vocês perceberem que eu gosto de estilo, né? Então, eu tenho 3 brincos aqui. Eu tinha piercing no nariz, tinha piercing aqui na boca.
Eu tinha vontade de colocar piercing nos dois lados aqui do nariz, na boca. Eu queria pôr piercing na sobrancelha. e, tipo... E me encher de tatuagem, né? Tipo, eu já tive, sabe aqueles cortes side cut? Eu já tive também aqui no cabelo. Demorou pra um caramba pra crescer. Foi bem desse lado aqui, ó. Aí era side cut. É igual a Gabriela dizendo que saiu comigo porque pensou que eu era Dom Pedro. Que isso? Como assim? A brisa pega no ar, então você fica noiado mesmo, sem querer. Então, pra ficar chapado sem usar nada é super normal. Sim, é, uai. As que faz um desenho mais vivido é a mais cara. Sim, mano, eu gosto de tatuagem simples e preta. Vocês viram, não tem nenhuma tatuagem colorida. Tem que ser preta, que eu gosto dela, porque eu acho que destaca mais pra mim, entendeu? Ai, eu amo tatuagem, véi. Meu Deus. Ou, então, eu tava com medo de... Eu não entendi sua resposta aqui, Patrick. Vai fazer tatuagem no olho também? Mas é que você tá doido? Eu não. Mano, que agonia, cara, fazer tatuagem no olho. Eu queria muito usar lente de contato para parar de usar óculos, né? Porque eu faço maquiagem à toa, né? Porque aí que vocês verem, eu vou fazer live, fica refletindo a luz da ring light, vocês nem veem meu olho direito. Então, imagina, eu não coloco lente de contato pra não... Porque eu morro de agonia do negócio que vai no olho. Mas eu queria fazer a tatuagem aqui, ó, em cima da sobrancelha. É porque, gente, eu sigo umas meninas ali no Instagram, tatuada. Eu fico vendo elas, eu fico assim, meu irmão, que coisa mais linda essas mulheres, cara. Meu Deus, eu queria ser assim, cara. Florida fica sem cor com o tempo. Pois é, eu gosto de tatuagem preta. Pega cover, pega cover, pega cover, meu Deus. E aí eu fico me inspirando nessas meninas, entendeu? Tem uma, cara, essa menina era a coisa mais linda do mundo. Mas essa menina não existe não, senhor. Essa menina não existe não, senhor. Stupid asshole. Vou tatuar Marquinhos da Borracharia nas costas. Ai, Marcos, meu Deus. Vou tatuar. Ai, meu Deus, essa foi boa, Marcos. Essa eu ri alto agora. I've got your number. Vai. We've got protocol. Watch it. Tatuagem no olho é mais perigoso que não é recomendado fazer. Claro que não, nunca faria. Pra olho não estoura, Patrick. Eu acho que estoura. Colorido fica sem cor. Meg, minha mensagem ali em cima. Deixa eu ver. Eu em pouco conversando com vocês. Oi, Igor. Salve, salve. Tudo bem? Bem-vindo, Igor. Brigadão, viu? Obrigada pela presença, Igor. Tatuador good vibes. Demais. a brisa pega no ar. Eu já tinha lido, já. As que faz um desenho mais vívido é mais cara? Sim, é mais cara. Muito mais... Quanto mais realista a tatuagem, mais cara ela é. Vai fazer tatuagem no olho também, Meg? Não. O bom é que eu tenho amizade com alguns tatuadores, sabe? Tem um mesmo que ele se formou há um pouco tempo, ele se formou em tatuagem realista, sabe? Ele já falou pra mim quando ele vim pra cá e quer fazer tatuagem em mim. Eu pensei, ó, você precisar aí de um rascunho, meu irmão, tão na área, entendeu? E... É legal você ter amizade com gente que tá começando a tatuar, porque eles precisam de modelos, entendeu? Eles pegam pessoas e fazem tatuagem, tipo, um preço bem mais barato. É, às vezes faz até de graça, porque eles estão treinando, entendeu? Eu não ligo, velho, ficar errado, eu não ligo. Tipo, essa daqui mesmo, por causa do cara tava noiado. Tem um monte de erro nessa tatuagem aqui, um monte de coisa errada. Tem o traço, é o desenho que ele foi colorir ali, saiu pra fora do traço, tá tudo zoado, velho. Bizarro. Algum dia eu vou refazer essa tatuagem. Oi, eu não achei sua mensagem não, pirata. Eu não tenho nada no meu corpo, eu não tenho tatuagem, não tenho piercing, sou 100% puro. Aí sim, hein, Radiation. Vou tatuar a marquinha da Borracharia nas costas. Tem pessoas que deixam a parte branca do olho preto. Sim, tô ligada.
Tatuagem no olho é mais perigoso, sim. Eu usava óculos, mas parei. Que? Os tatuadores Good Vibes, eu li. Radiate, tu não conhece o Marquinhos da Borracharia? Pirata faz tatuagem, a Meg já... Pirata faz tatuagem da Meg, que você já é fã da Meg. Sério? Coitado, faz isso não. Vou procurar aqui. Meg tatuadora Bull Gamer. Mano, eu queria ser tatuadora, porque eu desenho. Falei pra vocês que eu desenho, né? Eu tenho uns desenhos aqui. Eu faço desenho. Só que eu não pratico mais. Meu, você é de São Paulo? Não, sou do sul de Minas Gerais. Aqui a gente come pão de queijo, a gente fala a porta, aqui dentro de casa, entendeu? É isso aí, uai, sou. Me responda, se uma farmácia pode ser chamada de drogaria, um traficante pode ser chamado de farmacêutico? Tá, poxa, menor. Pior, cara. Verdade, verdade mesmo. É verdade. Faz sentido. Você tem um ponto nessa história. Cadê os caras, mano? Meu Deus. Vai. Aponta a cara, irmãozinho. Isso, aponta a cara. Aponta a cara. É over! Peraí, gente. Deixa eu fazer essa parte. Essa parte é chata, velho. Não gosto dessa missão, não. Ai, que caralho. A bala não vazou ali, mano. Eu não desenho faz 10 anos. Eu também. Acho que é por aí mesmo, Marcos, que eu parei de desenhar. Faz um tempão que eu não desenho. Eu desenhava. Tipo, eu não sabia que eu sabia desenhar. Um dia meu professor foi, colocou pra gente uma foto ali no quadro e falou assim, ó... Eu quero que vocês reproduzam o desenho que tá aqui no quadro. Tipo, eu tinha 15 anos. Eu não sabia que sabia desenhar. E simplesmente eu peguei o meu caderno e comecei a reproduzir. Tipo, aí eu entendi que eu tinha memória visual. Tipo... Não é memória visual, não. É... São três coisas que definem uma pessoa pra ela ser desenhista. Eu não lembro o nome. Aí o meu era um desses de visual, entendeu? Deu olhar o bagulho e reproduzir. Eu conseguia reproduzir de qualquer tamanho. Tipo, se o desenho é grande, eu conseguia reproduzir ele em tamanho pequeno. Se o desenho é pequeno, eu conseguia reproduzir ele em tamanho grande. Pergunta pra Meg. Pergunta o quê? Adiante, capa. O que vocês estão falando, velho? Meu Deus, peraí. O que rolou? É uma zoeira entre vocês, porque eu não achei, não. A Anitta fez uma tatuagem, mas foi em outra região. Tô ligada na tatuagem que ela fez. Tô ligada, o Falcon. Ela nem quis causar polêmica, né? Cretina, ordinária. E até porque se ela fez um bagulho assim, que é tão íntimo, pra que ela tinha que falar, né? É a cretina que é causar mesmo. Como é que você conhece o estado de Guarujá? Já ouvi falar, Guarujá. Poxa, mano, conta aí qual foi dessa história do Marquinhos. Quer tatuar um MBG no braço? E se perguntarem, eu taco o canal da Meg na cara da pessoa, que bonitinho. Sério? Mano, pior que não é uma má ideia, né, fazer uma tatuagem de MBG e homenagear o canal, porque... Essa tatuagem aqui que eu fiz foi pra homenagear a época que eu voltei a cantar, que eu tinha ficado um tempão sem cantar. Essa daqui foi na época que eu cantava no coral, né, aqui da minha cidade. Era um coral profissional, a gente fazia eventos musicais, eu já fui pra São Paulo, Rio de Janeiro, Piracicaba. A gente viajava, sabe, vários lugares, assim, pra fazer apresentação de coral. Pergunta pra Meg. Não posso falar, não, Radiate. Não vou falar, mano. Jura, Marco? Você falou pra ele perguntar pra mim? Eu não vou falar, não. Não vou falar. Não vou mesmo. Ou fazer um MBG... Ah, tá. Já tinha lido esse. Ah, não. Ou fazer um MBG no braço, ou fazer uma boneca da Meg que aparece nas thumbs. Ah, aquele desenho, né? Que desenho dá pra fazer uma tatuagem mesmo. Da hora. O negócio é voltar a desenhar.
Ah, mano, não sei. Eu acho que não tenho ânimo mais pra desenhar. Meg, só uma pergunta. Meg, só porque sou goiano, já vem cara mandar. Eu falo esse goiano, fala. Trem que voa. E fala navio. Eu falei trem que flutua. Eita, Chuck. Meu Deus, verdade. Não curto tatuagem, mas eu gosto de desenho. E criativo, se eu não gosto que a pessoa faz tatuagem, se tornar um vício. Mano, é viciante. É viciante. Quando eu fiz essa daqui, foi a primeira que eu fiz, doeu tanto, mas doeu tanto, que vai ser nunca mais na minha vida eu vou fazer tatuagem. Hoje eu tô como 13 tatuagens, quero mais. Eu quero fechar minha perna inteira, minha perna esquerda de tatuagem, só de caveira. Acho lindo, lindo demais. Não fala, Meg. Tá bom. Eu não posso falar, o Radiation. É sério, mano. Meu Deus. O Marcos ainda fala pra me falar ainda pra vocês. Meu irmão, não pode falar, não. É só ler o nome. Você imagina o que pode ser. Marquinhos da borracharia. Você imagina o que é? É sério? Por favor, Meg, fala. Meu Deus, jura? Lê o nome, Marquinhos da Borracharia, e pensa no que é. Tô brincando, mano. Não tem nada de ver, não. É o vizinho do Marcos, que é... É... Tem uma... Como é que chama, Marcos? Que negócio? Uma oficina, entendeu? Vende pneu. Daí ele é conhecido por Marquinhos da Borracharia, só isso. É o pai dele, no caso. Ou não? Sim! Ou não? Não sei. Será? Não sei. Ou não? Ou é? Não sei. Pode ser que sim. Pode ser que não. Não sei. Ai, caralho! Mano, eu vou morrer. Corre, filho de uma puta. Desculpa, gente. Corre, corre. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Meu Deus, mano. Cara, eu vou morrer. Gente, desculpa mesmo, cara. Falei um palavrão aí. Salve, Balinha. Tudo bem? Balinha tá aí? Cadê ele? Gente, eu não tô conseguindo acompanhar o chat. Tem um monte de mensagem. Tá difícil acompanhar. Salve, salve, Balinha. Tá de boa, mano? Obrigado pela presença, Balinha. Tamo juntão, hein? Sério que eu entrei num lugar que não tem saída? É sério isso? Putz, deixa eu ler o chat. Satisfação, é isso aí. O que tá rolando aqui? O Marquinhos da borracharia é um anãozinho da borracharia perto de casa aqui. Viu? Falei que não é bagulho de borracharia? A última que perguntou sobre o Marquinhos da borracharia virou pneu de carro de madeira. Ai, ai, sério? Por favor, Meg, fala. Meg, depois eu te mando os desenhos meu no meu Discord pra você analisar, tá? Amanhã vocês lembram de mostrar meu desenho pra vocês? Pra vocês rirem da minha cara? Porque eu acho que eu sou desenhista, mas eu não sou. Amanhã eu mostro pra vocês. É que tá nem sendo guarda-roupa, eu tenho que pegar. A live vai demorar pra pegar. Por favor, Meg, fala. Tamo junto, Nightbot. Satisfação. O Barinho falando oi pro Nightbot. É, gente, eu já vou encerrar a live 4h30. Pensei que ia me deixar no vácuo, Meg. Desculpa, Balinha, eu não vi meu seu comentário, mano. Se o Marcos não tivesse mandado um salve pra você, eu não tinha visto seu comentário. Perdão, viu? Pega o Bill, meu Deus. Às 4h30 a Meg acaba, eu tô uma água no corpo e saio. Eu jogo uma água no corpo e saio. Beleza, piratinha. Pega um carro. É o jeito, Daniel. É porque ele marca a borracharia quinta. Você já viu o Martinho? Quem que é Martinho? Martinho. Ai, não. Não. Gente, como é que eu saio daqui, velho?
Pelo amor de Deus, cara. Tem que abrir um buraco aqui nessa parede. Só tem essas duas coisas aqui? Vou abrir um buraco aqui na parede pra eu sair, peraí. Mano, corre, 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 corre. Nightbot é suspeito que seja meu pai. Sério? Eita, Lele, hein? Ai! Não! Não! Levanta logo, Michael. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu perder Martin da Vila? Sim. Já tive mulheres de todas as cores, de várias idades, de muitos amores. Com umas até certo tempo fiquei, com outras apenas um pouco me dei. Já tive mulheres do tipo atrevida, do tipo assanhada, do tipo vivida, casada carente, solteira feliz. Já tive donzela e até meretriz. Muito bom. E aí, Meg, quando você vai dar um pulo lá no meu canal? Eu tenho que ver se você é inscrito no seu canal, meu irmão. Deixa eu ver aqui. Ir para o canal do Balinha. Canal do Balinha. Eu não era inscrito no seu canal, Balinha. Inscrição concluída com sucesso. Hey, we need to talk. Me inscrevi no seu canal. Meg, você vai... Meg, você vai no passeio? Que passeio? Man, that don't sound too good. Perdeu um ônibus, saiba que foi por culpa da conta da Meg. Desculpa, meu Deus, eu tenho que fechar a live. No GTA V tem a versão 7. Quê? No teu GTA V tem a versão 1.27? Que é isso? Eu não sei. Nem tava sabendo disso. I'm sorry. They're not nice people if that's a consolation. What's going on? There's a big target out there. Something in the shadows. Fernando, salve, Fernando, mas você tá, mano. Salve, salve. Eu conheço um cara que tem uma borracharia e ele tem um carro barulhento demais. Like I care about your funding. I'm out, Dave. You're not. I need you to meet my boss. We'll be downtown in the plaza between the FIB and the IAA buildings. Tem que ir lá pra gente zoar no chat. Demorou, maninho. Pode deixar. Já me inscrevi no seu canal, tá? Relax. Tamo juntão. Vixe, caiu nessa. Salve, Elian. Eu caí nessa o quê? Sério? O que aconteceu? Qual que eu caí, Elian? Meu Deus, vocês têm umas piadas muito aceleradas, mano. Não consigo acompanhar. Eu fico perdida. O que que tá rolando? O passeio dia todo pensando em você. Ah, tá. Que susto, né? Que susto! Tá perdoado. Caiu nessa. Você acha que era bobeira, Elian? Depois que você falou, eu pensei também, mas depois passou. Pensamento acelerado. Mas eu tinha tudo pensando. Pois é, Marcos. Sorte do pirata. É porque ele é meu irmão, né? Respeito, né, irmãozinho? Na verdade, não sou louco, mas não a esse nível. Depois que eu me toquei, que eu ainda linda, fiquei... Passou o quê? Trouxa mesmo, meu irmão. A pessoa não tá nem prestando atenção no que tá lendo mais. Tá, poxa, irmão. Oi, Elian. Elian chegou e nem falou oi pra mim. Beleza, Elian. 1-0 pra você, cara. Você falou oi, eu não vi, Elian. Os baianos só falam xingando. Verdade. E o japonês também? Eles falam tudo bravo, já viu? Porque na minha cidade tem umas lojas aqui, umas lojas aqui, que tem uns japoneses, chinês, sabe? Esse dia eu fui comprar um pastel de flango. E a hora que eu cheguei lá, não me tirando como frango. Mas tipo, esse dia eu fui ali numa pastelaria que tinha um japonês lá, né? Aí ele tava atendendo a gente, ele tava falando meio enroladinho, né? Aí quando quer ver, saiu a mulher lá do fundo com o bebezinho no colo. Ela, ting ling long, long long ling. Aí ele,
Ling, ling, chong, chong, long. E aí ela... Ling, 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 long, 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 xing, xing, xing. Ele... Long, long, xing, xing. Eu fiquei assim, mano, o que será que eles estão falando, cara? E eles estão bravos pra um caramba, né? O cara não deve ter lavado a louça, não. Meu irmão, a mulher tá brava com ele. Eu falando em japonês é lindo, né, gente? Quem quiser aula de japonês aí, ó, R$2.000 por mês, tá? Uma aula só, você já aprende. Tem um japonês no meu colégio, pastelaria? É, tem pastelaria. Aqui tem uma loja de pastelaria que tem uns japonês. Aí tem uma loja de R$1, que no caso não é mais R$1, é R$10. E tem um japonês. Aí tem uma outra loja, que é uma loja de bijuterias, que tem japoneses. Ting Ling Long. Long Long Xing. É, tem um japonês no meu colégio. Qualquer hora vou ter carne de japonês. Gente, vocês estão me vendo? Alô? Gente, vocês estão me vendo? Alô? Alô? Salve, alô, alô? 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 Gente, fala comigo, pelo amor de Deus. É que deu um sinalzinho aqui e parece que a live caiu pra mim. Eu preciso que vocês me falem se a live caiu mesmo ou não. Ah, velho, sério que a live caiu assim? É sério? Vocês não estão me vendo, né? Voltou. É, gente, a minha internet tá caindo. Acabei de ver aqui. É a minha internet. Isso é um sinal pra eu finalizar também a live, né? Já tá dando meu horário já de finalizar. Ah, nem. Voltamos. Tamo aí na atividade. Bom, eu acho que é isso. Eu nem vou fazer essa missão aqui, gente, porque não vai dar tempo de fazer mesmo. Me falta quantos minutos pra live acabar? Não, vou finalizar agora. Finalizar porque... vai ficar muito tarde também e eu preciso lavar meu cabelo e tô com fome. E é isso. Gente, mano. Meg me lembra uma personagem. Eu pareço uma personagem? Qual personagem? Já voltou. Sim, estamos te vendo. É, gente. Agradecer aí de todo o coração todo mundo que colocou a gente. Agradecer de todo o coração todo mundo que fez... eu ri hoje. Agradecer de coração a todos vocês por existirem e me fazer feliz. E obrigado a todo mundo que compreendeu o que eu disse. E quem não entendeu meus stories e ficou perguntando o que estava acontecendo, é só voltar essa live lá do início. Vocês vão ver, porque eu falei bastante coisa ali. Eu não vou falar de novo, porque eu posso passar mal. E eu não quero passar mal mais. Eu já vou acabando essa live. Meg, tuna aí o carro Zentorno que tem na garagem do Franklin. Pode deixar, Akira. Akira, desculpa, mano. Eu vi que você tinha mandado um salve pra mim lá em cima, mas eu não sei se você continuou. Entendeu? ETs caíram a net da Meg. Ai, gente, vocês são muito foda, mano. Obrigada a todo mundo que ficou com a gente. Vocês são incríveis. Obrigada, Chuck, Akira, Daniel, Elcio, Elian, Geração, Ômega, Pirata, Falcon... e Alexandre. Não sei se tem mais gente aí, porque eu não consigo ver. No caso, foi os que eu vi aqui agora. Ting Ling Long pra todos vocês. Tamo junto, gente. Amanhã a gente se vê na live, tá bom? Vou fazer live de novo amanhã. É, eu não tenho certeza do horário, mas como eu tô deixando programado agora, graças ao Geração que teve uma paciência de me explicar como é que faz programação de live, porque eu não sabia. Eu deixo programado pra vocês. Vai ter o horário lá, tá bom? Pra vocês saberem. O cabelo da Meg parece a mulher da equipe Rocket do Pokémon, a Misty, se não me engano. Valeu, gente. Abraço, boa janta, bom almoço, bom café da tarde. Eu vou acabando a live. Na próxima live, Akira, eu faço a tunagem do carro, tá bom? Tamo junto. Beijinho no coração de todos vocês aí. Fica todo mundo com Deus. Tamo junto. Tchau, tchau, galerinha. Até a próxima. Beijinhos. Tamo junto. É nóis. É nóis na nave, suave na nave, de boa na lagoa. Igual preguinhos do Angu. Tamo junto. Tchau. Beijo. Beijo.
wrapped around your soul with no control.